Easy, bro. É a mesma? Tem 40. Manda link. Não, não, não. É só ir no nome, é só ir no nome dele. Vai estar escrito live, você. Eu gosto mesmo, é só a mesma coisa. Habilidoso inbound. É! Pai! Sangue é chuoso. E caras? Tá vindo. Deixa eu morrer. Ela tá matando no bairro, questão de graça, né? Tira uma caveira, o vigio. Ninguém tá jogando com esse mamão, né? E fala mesmo, tipo, não bate psycho, pé. Foi na live mesmo, manda só olá. Ui, você não tem comentário, ui. Ninguém comenta no texto, ninguém comenta na tua live pra comentar pra você ter pelo um gosto de bem. Olha, não tá bom. Era. Che, ela tá puro. Como? Vamos lá em cima, né? David, o teu Fred não se comenta. Não. Você vê só, anima-te. Quantas batatas você manda lá. Se for batata, se não for, anima-te só. Fico de RIP. Protect the bombs. Defender tá com NH TTV. NH CTV TTV. Manda um rala pro bombeiro, depois paga na vida. Fala a boca. Agora a mente dela fala à toa. Português ainda por cima. Ui, baga no nome, ui. Baga no nome. Uhum, baga o quê? Baga no português. A palavra é o quê? Paguei uma espécie de fruto que é o caralho, cara. Aquele bicho daí come. Então não é português. Vai falar de baga não, naquela vertente. Vertente, é palavra não, não é português. Boa. Oh, filha da puta, é? Talvez, gente. Talvez aí é. Você falou. Fala jazz, ui. Não, nunca fala jazz, fala jazz, fala jazz. Fala jazz, fala jazz, ok. Parou que a fala jazz é. Fala já aí. Reloading! Ele me viu, me ouviu. Teria já montado um. Teria pego um já. Mas que nem Jäger aqui, nem nada. Flopping mag! Gas tem. Ah, sim. Boa. Espera. Tá atacando os movimentos. Porque eu tava vendo que a outra mira é muito estranha. E quando eu fui te matar, da outra mira. Essa mira aqui é muito estranha. Qual as miras? Essa aqui? Yeah, outra. Não, outra. Yeah. Não, essa é importante por causa daquela janela ali. Mas também então tá acabando. Não tem mais, que esse cor. Tem muito com isso. Eu ainda não meto muito em mim. Oh, não. Ui, che, pensei que tava no meu. Que? Aqui, no caso do otário, mãe. Atrás, que? Ai, filha da puta! Tinha medo do coiso, daquele slide de mapa de trás, do termo de mapa de trás. Da... Toma aí, devia ter matado essa baby. Essa roupa foi a mais. Não terá seguido.
A escada do sol. Escada castanha. Escada de tijolos. Tem... Escada azul, escada azul, escada azul. Tem. Ah, isso já está a subir. Está mesmo literalmente a subir. Aí, tira a câmera. Já tirou a câmera, escada azul. Escada azul já tirou a câmera. Ah, por lá, escada de tijolos, escada de tijolos. Outra escada, castanha. De sol. Não, está no azul, não? Ah, não, está no azul. Está azul. Minha Homer. Não sai, não sai, não sai, não pula. Vai só daqui, vai só daqui, vai daqui. Calma aí, aqui que o porra. Na boa, na boa. Mira Homer. Essa mira foi o Homer, não, é. Que só ficou aí. Em cima, é o Homer. Ui, tá fudido, ui. Mas... Eu juro que eu toquei da parte. Yeah, deve ser, acho que deve ser da certo aí, não? Não, mas não, mas a net está estável, isso é que eu estranho. Epa, se quiser fazer... A estabilidade da instabilidade. Você vai na coisa e começa a falar, tu aí yeah. Na live, vai. O Wayami vê comentário, ele quer ver comentário. Manda boa de mensagem aí. Wayami? É. Yeah. Conversa na, no coisa, no chat do, da live. Tá de catlim bem porra, Rodrigo. What the fuck? Você tem posto de liga. O Fernando é nosso 10. Dá pra lá pra nós conversarmos no chat? Não faz isso. Yeah. Ah, ninguém faz isso. Baniram, baniram. É, é isso. Veja, minha é. Lá tem mesmo conversando na live, vai, pá, assim, é doido. Oi, oi. Ai, ué, vou me dar de trit! Tá, vou me dar de trit. Tem Twitch. Quando da Twitch, tá aí pra B. Quando da Twitch, tá na B. Tá foda, né? Já, já mandei, já mandei. É o, foi eu, foi eu, foi eu, foi eu. Até uma, foi eu. Já tô fazendo like. Ele é que vai na live já. Enemy drone dropping for scan. Capacho? Ah, atrasando, já tô atrasando. Atrás, atrás, atrás. Calma, calma, fica para lá, fica para lá. Casa de banjo entrou. Lion tá casa de banjo. Lion matou. Puxou bom, tá no bom. É? Lion tá no bom, Lion tá no bom. Na frota da janela da parede do Termite, Alfredo, na janela da parede do Termite. Falta um. Tá na. É que tá partindo um coisa, não? Arame, não? Sei. Sei. Ouviste também, né? Foi ele, foi ele. Ah, ok, ok. Chefzão, vem partir o arame, vem partir o arame. Sabe onde é que ele tá? Não, não. Nada. Não tá, jogar, tá visível nas câmeras. Se vier por cima de ti, eu vou te avisar, né? Ele tá aqui na escada. Não, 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 na bomba B, no quarto, à frente escada da bomba vermelha, B. Escada vermelha, escada vermelha. Não, no quarto, da, no quartinho, no quartinho, não tá na escada, tá no quartinho da do coisa. Cadê lá? Cadê aqui? Cadê lá? Ele não entrou não, Fred. Eu sei. Tá vindo. Vai na esquerda, Yuri. Vai, Yuri.
Mas... O Totele se matou? Não entendi. Que fez o quê? Eu tô a perguntar o Ixi, tá tudo bem, entendeu? O Roder, Roder é bom, velho, vai. Só perguntei, vê se eu ri, não tô entendendo. Perguntou o quê? Liga, te mandamos assim fora, pai. Uhum. Por que você mandou assim fora? Por que isso acontece? Não, ele já mandou assim fora no Niga, só me colou na parede. Vocês têm um nome automático, logo lá só aperta no botão, não sabe se foi aonde só aperta já no botão. Ui, acontece, na boca. Ui, acontece no Rio, acontece, como é que tá? Tá falando que não acontece, tu também ia me matar assim, né, mas já. Quando acontece, não, temos que rir. Só que o Rick joga mais que eu, tranquilo. Quando eu morro assim, fica um amigo rir. Quem tá chegando? Chega aqui, Kiko, chega aqui. Passando dessa bomba pra aquela, faz favor. Dois lados. Pegaram essa bomba. Mas faço bastante bomba isso, mano. Lá é essa, Alfredo. Pra... Yeah, de uma bomba pra outra. Foi mesmo passagem, de uma bomba pra outra. Yeah. Quem que segue, David? Não visita depois do jogo. Tá complicado. Preciso de reforços aqui, nessa sala. Tem que ter reforços aqui. Ah, não dá pra passar. Oi, falta reforços aqui, garagem. Tá entrando, tá avançando, escudo, tá avançando escudo pela garagem. Pela garagem? Yeah. Cabeça aqui. É montanha. Montanha tá em meio da escada, já pra frente. Ih. Quem é que ele matar então com coisa, com bridge, Huawei? Afinal acontece também. O Rafa ali pra esse montanha. Ali pra esse montanha, ué. Eu vou, Não podemos conversar pro jogo, não acabou, bro. Meteram câmera na bomba B? Ele não tava forçado pra isso, abrir pelo mundo. Tá dronando. Não dá muita cara, eu. Não dá muita cara, vê que tá Sora. Tá fixe. Tá ele. Tá lá no fundo, Yuri. Porra, já me caiu. Vou ter que morrer, é mesmo? Câmeras então. Você mesmo tá subindo a escada do coisa aí do ponto. Dá-lhe. Tem câmera lá embaixo. Tudo assim é que esperam calado dos outros. Porra, quando não dá fone. Eu não espero desculpa, esse já é um passo. Porque esse já é um passo. E aí, eu não pedi desculpa, aqui no Fresnel. Fresnel não pedi desculpa. Se bem passo. Tá falando do João e daquilo lá, né? Ok. Aprendam com o Kiko, tanto seu humilde. Só usar o meu nome, mas com a intenção de mandar em direita pro João e pro Tequila, né? Ok. Eu não falei nada, tava falando sozinho. Vai aí, pô. Que o Fresh vai fazer barba.
Mas ué, quem não tem barba, barba, mete um like aí na live aí. Uh-huh. É, vocês sabem que vocês têm que dar like na live, né? Aí dá um like. Like se dá like. Não, acho que se dá um favorito, né? Acho que não é like. Não. Acho que é quando terminar. Quando terminar, acho que é essa. Dá like. Eu vejo sempre um dedo aí. Eu dou like agora. Tá vendo um dedo aí. Se drogar. Lá em cima, pressiona andar. No último, tá no pano. Se dá like na live. Se dá like, eu já dou aqui. Tem com coração, né? Com coração? Não, like mesmo. Like. É like mesmo um fish. Yeah. Está bom. Um like. Um favorito. Fana, desliga ainda também aqui. Meu. David. Sabe se tem Valkyria? Não, ninguém sabe. Save it. Deixa. Não, é o Fanny. Não vou tentar falar. É o Savage. Ih, tava uma controlar. Porra, tá no coisa, naquele motor, ui. Ei, vai matar. O maestro tá controlando aquela porra, aquela janela que dá pra fora aqui com atrás de ti. O maestro vai saltar atrás de ti. Deve ter feito isso. Tá na Claymore, né? Tá down. Pode entrar nesse OB aqui, pode entrar nesse OB onde ele saiu. Pode entrar, aproveita aqui. Tem alguém a marcar, né? Calma aí. Não conseguia até ver bem hoje. Pensei que não tivesse ninguém aí, não ia marcar nem. Aqui também. Esse brada mesmo só tava matando. Tá porra. Esse não faz nada no comando, esse tá jogando o quê? Quem então? Ele é ouro. Até a live colou, tá falando de quem? Do meu? Do um pai. Uhum. Live. Oh, essa live então, essa live, Rui. Colou? Uhum. Não tá funcionando, bro? Pera aí. Já tá funcionando. Alright, vou dar um refresh. É, problema do YouTube aí. Oh, tá funcionando a live, tá funcionando. Easy, tá mal. É tá o Estertin, já está aqui. Oh, volta, me deixa te falar sozinho, ui. Eu tô falando contigo, vê só que tem boa de rala olha e o Ere você não me respondeu. Eu já te respondi. Tu te respondi, bro. Ué, mano, deu mal. Se me liga aí nos comentários, vamos te banir. Oh, really? Oh, yeah. Oh. Escreveu. Outro que escreveu, né? O outro que nem escreveu, niggas, viu, mamu, parceiro, foi banido. Como é que foi quem? O que ele tinha dito mesmo? Já não me lembro. Nibo, ok. Uma coisa qualquer. Yeah, Nibo. Ah, não, é Nibo. Nibo com B. Acho que ele escreveu com B, acho eu. Yeah, Nibo com B, ele banido. Já paguei. Apagaste também, mas tá gravado lá. Tá gravado lá, mas se ninguém te reportar, não vão ver. Ei, o tio Fresco é malvado. Mais o tequila. Filho da puta. Ah, se for banido, já sabes. E olha só, eu não faço isso nenhum. Sou um racista do caralho. Mas eu tô ouvindo a live a falar de racismo. Yeah, sou racista, bro. Dona, primeiro tudo em cima, Dona, primeiro tudo em Poxa, cima. A parte de cima do mapa tem que estar toda limpa para a gente entrar. Para não atacarem por cima.
Sim, mas tem que estar tudo limpo. Ah, tem um gajo lá ao fundo. É o coisa do bandido está ao fundo na... Como é que chama aquela sala, meu? Tiar? Na sala azul, onde tem o quartinho? Bar de cima tem, ó. Bar de cima está o vigio. Bar de cima está o vigio. Está o vigio, então vamos fechar a parte. Vamos fechar o de cima primeiro. Vamos fechar o de cima primeiro. Onde é que ele está? Deve estar direito. Deve estar aí. Espera aí. Trator. Está trator. Está sozinho? Espera, eu estava a ver trator. Trator é aí. Tá, estou cá em cima. Fica aí. Morreu. Ai, ele já tinha flashado, bem mal. Bandit, tá nessa sala aqui, com a tua esquerda. Ele não é lá. Tá lá o Bandit, tava lá o Bandit. Não, tube nela, não te penhas aí, não te penhas. Bandit, você morreu? Mataste. Ele tá pro objetivo. Já tô dentro do objetivo. Quem tá à minha frente? Aí, tá aqui. Boa. Não sei onde é que tá o outro. Plantem já. Lá. Tá plantando o pé dos chocos? Boa. Aí, tá indo com o dor, É, boa. Nossa. Essa mira tá aguçada, né? Tá bem das. É uma. Essa aqui foi pro Herrera aí do Ayam. O Herrera então, porque. Não. Agora tá andando com o Herrera. Irmão, não é pra evitar não. Quanto mais Herrera tu for, mais mal eu serei. Mais ridículo. Que parece ridículo, bro. Mais hate levarás. Nem dá pra coisa. Vocês ganharam? Conhece, tem uma emoção bem maus. Aquele pai a se matar de fora, a lhe matar com bridge. Se aquela do bridge, eu já não vi a minha batalha a morrer de bridge já há muito tempo. Yeah? Assim, não, só pra ver, Se aquela cima tava fechada a janela ou tava se próximo da janela? Não, aquilo foi na janela. Aquilo foi na janela. Não sei, eu tô perguntando, sinceramente, eu não sei. Porque ele tava de pé, acho que ele tava de pé. Não, ele tava coisa. Eles petaram uma bridge. Vê se ele quer me responder, vê só. Te mandar procurar tua soba. Eu não ouvi, se você respondeu, eu não ouvi. Oh, eu não quero saber, mas você me responde. Epa, desculpa, me feri sentimentos. I'm sorry, ok? I'm sorry. Ai! Não quero saber. Agora tá pôr air strike no Fortnite. Oh. Acho que eu vou ouvir de manhã, acho que eu vou ouvir lá para. Quer dizer, de manhã não, tardinha, lá para as 12. Posso? Oh. Xé, vai cair de novo às 16. Preguiça de coisa, de andar de noite. Mas tá bom. Não, eu posso ir mais cedo, não, aquele Tônica aí não vai estar lá. Aquele Tônica. Aquele pai, vai estar aí aqui, olha. Aquele pai, aquele shit. Psicopata. El Psycho. Yeah. Um
Nada. Alfredo. Estou encontrando boy bot, wey. Que tá atacando a banita mate. Essa baby, ela disse-me para tratar novos documentos também. Eu vou fazer aqui. Porque estão muito documentos antigos. Já tem. Essa mãe mesmo daqui. Antes dela coisa. Que bota ela é essa, ela, ela coisa. Você que tá atacando, tá banindo o termite. Então confiar, vez então tá ouvindo já com um ganto dos Axe, nem precisa de termite, né? Brincar. Ah, tipo, isso, ui, se tá atacando, tá não vai ser necessário mais traduzir, só vai ser tratar, né? Só vou tratar e tá. Vou fazer isso. Ah, precisa comer um gelado. Falta disso. Tá. Então no caso só são as coisas que faltam, né? Os documentos de saúde. Vai sair isso. Sniper. Secure the bombs. É, ela me disse. Vou ver amanhã. Ela me disse. Não, eu perguntei. Agora a cena no site. Vai ser no site amanhã. Jumanji. Vamos entrar de novo naquele vídeo. Então... Vai ver. Você vai ver o Jumanji quando só sair. Também vão meter no Fortnite. Ah, você já sei. Jumanji. Um pouco The Rock. Falta um pouquinho do The Rock. Comentou Kevin Hart também. Falta. Ui, falta um reforço ali, Luiz. Olha, ah, não tem. A força ali. Tem um Jäger. Aqui. Eles vão rushar. Quem tá a ficar dentro? Eu vou ficar duas pessoas dentro. Eu vou ficar dentro com o Bill. Não, rushar. Por onde? Tô vendo um rapel aqui. Não sei se tem claim, porra. Matei. Olha, tá aberta a janela. Do corredor, Alfred. Tá aberto. Eu já ouvi. Ah, tem uma muda numa. Tem aqui já tá no VIP? A VIP já tem. Não, também tem. VIP já tem. VIP já tem. VIP tem. VIP Taibana. Estão os três, estão os dois VIP. Porra, filha da puta, desses caras vão me matar, filha da puta. Estão os dois, VIP. É a esquerda? Não sei, agora ele está. Está saída, VIP, saída, VIP. Tá, matam. O que? Tiro da cara? Porra! Não, se morreu uma vez já. Se morreu um, não vale a pena avançar mais. Esperem só. Esperem só. Tem armadilhas, tem frost, ainda tem uns legions aí na voz. Ela tá querendo abrir, tá querendo abrir. Por que tá abriu com essa dama? Xê, essa dama tá abriu com então. Ah, tá abriu a parede, tá abriu a parede. Mas ela tá dando a volta, ela não vai entrar por aí. Ui, a procura dela. Prendeste mesmo uma câmera, né, Kiko? Ruka, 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 Ruka. Tá vivo pelo Ruka. Tá fechada. Yeah, tá dronando, tá dronando. Tá dronando. Tá na varanda do Ruka. Tá na parada lá fora, tá dronando. Tá vendo se vocês estão dentro. Já não tá prendendo a câmera. Entra pelo buraco do drone. Vou meter a câmera aqui no... Avança o Ruka, tá avançando o Ruka. Yeah, acho que vem da VIP. O da VIP. Tá bem a parede. Mas ela não tá no coisa. Ainda, pelo menos. Yeah, já tá no corredor da VIP. Do teatro. Tá no corredor? Tá no corredor? Tá avançado, teatro, tá avançado tá teatro. Teatro, teatro. Ativo. Op 4 eliminated. Mission successful. Olha esse LS de Deus. Ah, tá com patins. Abençoa essa dama. Deram um tiro, caiu.
estamos indo para onde mesmo? Kitchen. Cozinha. Tá mamando corações, porra. Se eu vou te falar o que é, gato. Oba! Yeah, mano. Ok. Protect the bombs. Contribuição? Como assim? Ah, onde que vamos morrer? Ontem foi de festa. Não. Eu também tava lá. Morreram cedo. Tá falando de grito de festa. O jogo aconteceu há pouco tempo. Ia. Aconteceu. Acho que foi na passada. Foi de cedo. Down to 10 seconds. If I do, you shake the tree. 5 seconds left. Setting up. No, you've been at the screen, that's a general like you. Okay, that's a shot, that's a shot. No, that's a shot, that's a shot. Get ready to engage. Sad. I like what's happening with the guy. You dig a sandwich bomb. Man, what's for that? I'm A, shit, Sunday, Sunday, key. Tem uma porta aqui. Tem uma montanha na porta. Montanha na porta. Da cozinha. Alguém aqui na porta do lobby. Meteu o clima. Eu tenho vida, vou. A fica tá no coiso, a Twitch tá no rapel. Quando não é? É, tem Black Beat. Oh. Não, não sai mais, não sai mais, não sai mais. Morro com um, eu no outro, eu não posso avançar. Tá na porta, ele tá na porta. Tá na... A Twitch mata. Você tem nada, deixa a chapada aqui. Mantém ele, morreu. Falta o Blackbeard. Só falta um. A Dunkey. Tá escondido, né? Ele tá mesmo aqui, na parte de trás do lobby. E lobby tem? Lobby tem câmera? Calma. É. Tem aquela da lá da secretaria, só. A normal. Ok. Doutor, já sou. E eu. Doutor, também fora. Acho que ele tá aqui, acho que ele tá aqui perto. Blackbeard. Já tá mesmo aí, ando. Não. Esse laser é do que? É do que? Não precisa ver. É o Blackbeard, tá na porta. Porta. Na porta da. Na porta da esquerda. Vamos. Se fosse o Ayami, ainda lhe espetava um 3-6, ainda matava um... O Dornone, né? É o de cima, é a bomba de cima, a bomba de cima. Ruka lá, ruka bilhar, ruka bilhar. Uma Valve, vamos ter câmera fora. Essa bebê é muito interessante, hein? Qual baby? Secure the area. Keep the bombs protected. Impact. Aí, por favor, não faz slides. Fala, vai, fala. Você vai falar? Ele tá mandando para o ele tirou do junto, mas não quer falar. Vou botar filme. Location compromised. Plan accordingly.
falou jogo bué ou jogo tá aqui paredes. Tô dando uma parede. Sabe, o português chinês é falso, sabe? Paredes, também falta aqui paredes. Não, eu já não tenho. Eu tenho. Fala, Wii, você vai ver se nem que falta. Já tá mal. Malandramente. Você não vai, eu creio. Não manja das habilidades, você. Aí, tá puxar roupa. Tô a vi. Muita fios. Ruka, tem um coisa. Na porta do Ruka tá. Não tá. Porta do Ruka. Ok, porta do Ruka. Já tem alguém então? Morreu. Porta do Ruka entrou. Já entrou Ruka. Ruka já entrou. Entrou. Tem certeza? Vem pelo buraco. Quem? Saiu o Ruka. Fica atrás. Vive um round. Cobertura. Mata quem? Tava no coisa, né? No VIP? Não, tava embaixo. VIP tá coisa, tá? Filha, tá com o vai me matar. Entra no bomb, Belão. Morreu. Montanha continua aqui, essa no VIP, certeza. E mata essa montanha, Luz. Tá morrendo, é? Mas esse borracinho não me viu. É que ele não te viu. Tava tanto tempo a olhar pra mim. Acho que eu morri com esse gajo já há muito tempo. Aquela hora eu recuei porque a finga tava atrás dele. Tava mandando tiro de trás também. Eu não sabia a posição do dread que tava mandando tiro. Ui, vocês estão jogando uns paninas. Porra, ui. Só que não. O rank que tá na squad, você quer jogar contra quem então? Porra, mano, ele tá muito panina, mano. Ele inimigo joga buenos, matem já de cima do ar. Vai lá tá com o burguês. Ele só gosta bom quando o time dele que ele gosta tá a perder. Quando o time dos amigos dele tá a perder, é que ele gosta. Oh, ui, eu não gosto de jogo também quando tá muito fácil. Tipo, é muito rare, ui. O nível de velocidade tá muito avançado, bro. Oh, você não acha também isso, Alfredo? Quando o jogo tá muito fácil, eu vou ver se... Ah, claro que tá com a burra. Você tá vendo que só tem uma kill, bro. Porra. Eu tô a tentar. Tudo tá fácil. Já esse jogo é só mesmo pra subir, que é D. Dessa conta é que não vou subir porra nenhuma. Que jogo mesmo pico não é esse, tá velho? Esse monte é um péssimo. Panina, né? Esse monte tá foda. Oh. E a finca que tava no meio do quarto, sem marcar pixel. Oh. São portugueses. Não tô pela habilidade. Tá abrindo. Não tem, Andrade. Oh, com que meu pai? É mais velho. Se as pontas dando, fala rápido. Uma casa. Tá bom, aqui na janela, tô. No ponto. Não. Aqui no coisa, no lobby. Pelas escadas. É a janela pequenina, pelas escadas. Filha puta vai querer ver. Tá lobby. Calma, não salva ainda. Ah, deixa eu salvar.
Tá atrás, tá lá atrás, tá lá atrás. Não sei, não consigo identificar quem é o operador. É o Vigil, é o Vigil. É o Vigil. Oh. Vale. Morreu. Numa situação bem espinhosa. Ui, passa bem avistado. Anda, câmera. Tem câmera aqui. Câmera default, não destruíram. Não, não, tá aqui, tá aqui ao lado. Tá, 63. Destruí. Tá spotado aqui. Já vi, já vi. Três não, eu acho que ele não tava forçado. Deu na cama, deu na cama. Já abri há muito tempo. É, vou saiu. Entra ainda, é, entra alguém? No ver com isso. Não sei, não sei. Não ter tirado esse escudo aqui. Vou dando. Ui, tá vindo. Maestro. Ah, é. Se que eu fosse conseguir me matar. Já me matou. Já vou, já tenho que ter esse escudo daí. É o fundo do corredor. Ah não, o fundo do corredor é outra pessoa. É, mas. Porra, só vou gritar, né? O maestro tá dentro, bem, bros. Já, yeah, tá na estante. Tá atrás da estante. Tá tudo dentro, né? Tá atrás da estante, VIP. Ih, eu vou gritar, vai aqui. Yeah. Então eu disse, cara, tá atrás da estante no VIP, bro, como é? Ah, ok, não percebi, tava atento mesmo na mira. Às vezes está pros ouvidos, automaticamente. Mano, ele tá no corredor. 90, tá mesmo ali onde fica o canto. Vou gritar na porta, yeah. Do lado tá aí. We have been eliminated. Dá pra terminar já com isso, tem joguei muito boa. Também não trouxemos coisas, não trouxemos bridge. É. Vamos ter aberto ali atrás do coiso do maestro mesmo. Mas vamos só acabar esse mal. Temos as. Não, mas estava reforçado. Estava reforçado, então vamos ver. Está a falar montanha. Está a falar de Tremaita, aliás. Tremaita ainda foi banido. Mas tem Ibana. Tem Ibana. Mas tem Ibana. Vemos ali atrás do maestro, dava para coisa, dava para plantar. Então foram eles, um pai. Sem o pó do dia. Mas na sua ano. Um deles basou ao final. O Miguel. Olá, Miguel. Ele me falou oi. Ui, mano. Alfredo, não vai falar assim sem vontade, por que é que se passa, Alfredo? Tem vontade, tá falando normal, bro. Não tem vontade de. Tipo de um psycho, velho. Oh, meu sorriso. Tudo que eu faço tá entendendo de comentar. Tudo que eu faço. Isso não diga. Isso o que é isso, Magé? Tudo que eu faço, cheque comentando. Cheque. Gozar, me vendo na live. Começa a ouvir. Começa a ouvir. Alguém, tudo que eu faço. Que irá. Eu tô falando. Cheque, faço. Che, mangue, fácil. Isso é o quê? Lenda na Rússia, o quê? Fácil. Isso é o quê? Não vai esquecer o português também. Che, tá falando fácil. What the fuck? É, che. Tá que dito, tá vendo? Baixa na tua live, mano. Eu tô que tens uma live aí, vê lá. Lobo, tem alguém, parece. Andy, vê que tem mal. É o fácil. Bicho, quando abrem as portas, como vão abrir a porta? Não tem que controlar, não é só abrir e coisas, e bazar, como é? Não adianta. Vocês estão forçando o blando aí. Como é que vai ser? A barra do sol está tudo limpo. No bar azul. Yeah. Tá dentro. Não, tá em cima, Iga tá em cima, Iga tá em cima, Iga tá em cima, pessoal. Tá por aí. Tá bem varado. Iga tá em cima, Iga tá em cima, Iga tá sendo escutado, né?
tamo fugir. Pulou, pulou. Tamo fugir. Tamo fugir. É, fugiu mesmo, pulou, porra. Nunca, é, nunca me dá aquilo dele. Ele matar, ele matar. Falhou boi, meu pai. Porra, vai ser o Miami também. Isso o quê? Eu jogo bem, isso nem me toca, maninha, porra. Depois fica a dizer, é o ping, eu já liguei, lacertei 4 minutos na cabeça, é o ping. Porra, pergunta do jeito que jogou comigo hoje, maninha, ping influencia, ping 190, ele pergunta como é que ele tava reclamando. Brincando, né? Tá recebendo 10. 5 que tá recebendo hoje. 5 ou 10. Tá bom. O quê? Né? Não entendi. Pioneiro. Kiko tá recebendo hoje, ui. O que tá meu primeiro? Isso, Miguel. Body Gold 4. Yubi, não leva essa. Kiko, tá recebendo quantos pontos? Puxa, sem mambo. Nada, não chega a platina, não. Um tempo jogaram, um tempo em 5 jogos, eu quero nada. O Kiko já tem, o Kiko já tá a platina. Oh. Esse pai tá recebendo 10, ui. Só 30 jogos. 30 tá aí, vou jogar platina. Vocês vão jogar até mais de manhã, vão chegar. Esse pai tá fudido. Já dou platina 1. Oh, então, não tô 300 pontos. Você dá conta da minha conta? Dá conta da minha 10? 40. Ah. Mas ele tá recebendo 40. Só mesmo 40 também já tá me sentindo mal. Vamos banir quem? Vamos banir quem? Faz. Pô, mas te bai, não manda foder. Não, você é habilidoso. Agora aprende a jogar com o capitão, já? Você é podre com o capitão, só um amigo aí que fica meu outro podre com o capitão. Porque vamos virar, de nada. Mas de nada. Tá jogando, capitão, tipo, ele tá jogando, ache, só corre, parte. Maniga, capitão, vai ser ache, me livre mesmo só. Você não deixa o banir no IQ? Tá um banir no IQ? Porra. Deixa ele saber enxugar. Ui, da fé, que bag, tá banido. É isso, meu pau. Tô borrado com o chimia, cara. Com isso, tá daí mesmo, aí. Tá banido Clash. Não, pá. Clash também é chata, não é porque. É porque ele já não encarou uma Clash chata, não. Chata. Eles baniram a Clash porque isso é café, ui. Pra quem vai defender na cozinha? É pá, já, oui. Também é um coxinho necessário. Porra, oui. É um coxinho necessário. Sim. Nada. Mission últimos segundos. Mission últimos segundos. Vale a pena. Oui. Vale a pena. Você nunca viu aquelas classes que te gira, fica com escudo, fica te dar, te pega, te brincar, depois te gira, dá um headshot, né? Já jogamos com Clash, ui. Listen, dá raiva, mano. Últimos segundos. Esquece, mano. Se eu pisaste. Tá ali. Ui, não é lá, ui. Eu também prefiro lutar contra a Clash, contra o Clash, contra o Clash. Listen, ui. Bicho é chato, ui. Ele sabe, tá em outro de mim. Ei, vem cá pra baixo. Opa. Listen, vai lá contra o Legion. Eu prefiro vai lá comprar uma Clash, bro. Legion, você é um gajo que joga bem. Esquece isso, bro. Foda-se, mexer em tudo que vai saber se onde é que você tá. É uma antiga sempre. A Clash tem uma coisa, bro. Se você estiver sozinho é que é fodido, mas se tiver com outra pessoa. Sim, dá um parado. Mas o Legion, mesmo com dois, também bem coisa. O problema é que o Legion é que irrita a equipa toda, bro. Não sei o que eu falei. O Legion é bom. Força aqui.
Joguei boss. Essa quem tenta jogar o micro não tá aqui. Tá aqui na jogada. Não tá fácil, eu não entendi jogar. Olá, esse oito tá falando muito que não tá no jogo. Onde vida é esse? Tá em cima, tá embaixo. Toma ali, ei, desculpa. Não, foi. Mas já morreu. Ih? Padaria tem um. Tá tudo isso, a padaria. Vamos chamar as câmeras, padaria. Vamos padaria. De fumo, pensei que fosse dessa. Chega tá assim, que me dá, né? E eu tava falando dessa rotação, é o que tava falando. Vou dar do vídeo que tá andando. Então, brother, aqui é um moleque, tá sem pensar. Chefe, filha da puta. Vou dar do VIP, tá novo. Ui, tá mal. Tá vendo? Tá cheio da porta. Ah, não. É, sim. Ih, filha da puta. Sangue mesmo, foi boa de confusão. Eu até que consegui. Ninguém tá na padaria. Ninguém tava na padaria. Tá com defesa, já foi. Não gosto muito, viu? É em falta, não? Cidade. Que pega. Que matou o Yubi. What the fuck? Mano. Sure. Isso é que eu chamo de controle do recoil. Mais um coxemira ia parar no teto. Aí, atira uma mensagem. Falou pra... Epa! Alguém aí no grupo? Epa, os que não estavam, epa, se identifiquem aí. Foram ligar o gerador, assim. Não, deixa a luz ver. Luz voltou. Os que não estavam... Epa! Me mandei assistir live. Ela primeiro tem que assistir live. Os que não estavam... Quando a live termina, ela... Saiam. Secure the bomb. Quando fica ali, me leva embora. Meu Deus, a cidade aqui tá num bem vale. Ah, tem um encontro, também pode entrar também pelo menos platina, mesmo assim. Yeah, ela nunca chegou! Oh, ele só pode te ajudar! Nunca chegou a platina, ela nunca chegou a platina! Nunca chegou! Quando tava pra chegar um jogo de platina, foi jogar fome, prendeu e esse pai aí! Um jogo de platina, um game! Ele foi meter a conta dele, platinum, platinum 2, mas os pais aí venderam. Então, ele fala. Vocês são brincadeiras, não tá metendo a XZ platina por dentro. Ele mete você, vai entrar no brincalhão. Você joga muito. Janela do piano. Tira o traço até... em cima. Alçapão aqui do, das chaves vermelhas. Vou abrir o outro também agora. Abriram outro alçapão também. Mas tio, Alonso, tá aqui. Ih, eu vi isso! Porra, minha cara já não tá lá, me matou. Vai te dar, ping 9.
Olha aí, todos estão pingando. Esqueci disso. Até a coisa, como que se chama essa daí? Nova. Tem mais uma, Sabá. Porra. Deixa eu matar certo. Donde? O Sabá. Levanta o Sabá. Deixa as câmeras. Tem um buraco que dá pra matar. Tá vindo baixo, debaixo da porta, da porta que dá pra fora na livraria. Provedor vermelho, provedor vermelho. Na livraria. Onde é que dá pra fora? Na livraria, debaixo de ti, o magoto suplente. Cadê as barras? Provedor vermelho. Tem que ir lá mexer o bascão. Branca não tem ninguém. Dá pra livraria, ui. Não é que dá pra fora, mas pra livraria. Ui, vai se tocar lá, fica só que se tocar lá. Corredor vermelho. É isso aí, no corredor vermelho, meu mãe de baixo. Na ponta do Golden Rule, meu fed, na ponta do Golden Rule. É isso aí. Anda, tiro. Porra! Puta que pariu. Ui, deixa entrar a câmera, tequila, cheio, porra. Chega agora. Tequila, pode entrar. Entrou, não tá conseguindo ver nada. Tem bana. Tequila, vira a câmera, tequila. Porra, meu Deus. Já entrou, acho já entrou que também. Tá aqui no coisa, tá aqui no. Tequila, para, tequila, fica. Tequila, para. Tequila não tá jogando. Tequila não tá jogando. Vamos substituir a cigarro e um coisa. Tequila, deixa de prender a câmera, fila da puta. Uma escada de branca. Deixa eu ouvir, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Vou limpar tequila. Bom dia, entrou. Tá plantado. Bombear com tequila, não passa com tequila. Ah, caralho, porra. Yuri! Olha o Yuri! Odeio! É, saca aí mesmo do coiso. Difusa, difusa, difusa. Faz defuse, faz defuse, faz defuse, faz defuse. Aquele lá tá brincalhando. Aham. Uhum. Tá aí mesmo da Clara, boa, eu também no meio, você também não tá matado. Olha o que aconteceu. Agora? Tá aí já lugar. Epa, quando eu já. Tá já. Tá já. Tá já da parede também já. Não é urgente, tá? Deixa urgentemente. Nem que fosse pela vez. Ih, alguém tá na conta dele pra jogar. Yeah, faz isso, ou coisa. É, a única coisa, a única pessoa que entra o coisa, eu. Ó, habilidoso, habilidoso, faz isso, faz isso. Pra mim entrar na conta dele pra jogar. E agora, mano. E agora? Calma. Ainda tá escolhendo tudo. Ô Sam, pensaste boa ela, mano. É, tá jogando na China, tá lhe dando um pouco de pensamento do China, hein? Errei, não me respondam, porque os dois escolheram. Pô, também são chatos. Deixa essa bomba. Eles são deuses. Eles são deus. O que é essa? É, e outra, cara? Essa! É? Eu pensei que era no coiso, no museu, meu pai. Teu pai? Teu pai não tem nada a ver com isso. Mas não tem nada. Toma aqui parede. Já não tem mais parede. Olha, meu mole parado. Sério? Essa parede agora é concreto. Tá bom. Mas eu tô bem, ficou melhor, sabes, né, Fred? Ficou melhor agora. Ficou melhor. Que tá melhor? Ah, essa coisa, essa bomba aqui. Fizeram concreto na parede principal de frente. Tá melhor. Tá assim, tá bom. Depois de tanto tempo, não pode comer com mato. Mas calma aí, Fred, você tá fazendo o que, Wiz? Tá fazendo drop shot de toa, tá ficando assim. Porque, pô, viu uns açapões aqui? Não, depois não falhar, boludo, né? Vou lhe dar a gondola. Ih, não era isso que tava fazendo rapel, meu pai. Ih, eu lhe dá muito. Vê lá, e falhou, essa suja. Tá, subiu, tá indo lá pra cima, Alfredo, tá indo pra ti. Poxa, né?
Onde você está? E yeah, olha, o Sledge já, já subiu. Morreu, pô, acho que é bom, é? Tem dois em cima. Tem dois, é. Yeah. Be advised, OP4 has located the bomb. Acho que já está no bomb. O Sledge continua no ping. Cima de ti, Kiko. Acho que na bomba tem, Alfredo. Acho que é o Black. Na bomba B. Tem dois. Já tem uma, tem uma. Na B, na B também tem, na B também tem. Já, yeah, boa. Dali. Na bomba, Alfredo, na bomba. Ataste? Pô. Yeah, o coisa tá te puxado do motor. O esse pai, como é que é? Chacal? A escada do motor. Já calma, apanhão. Escada branca, acho que tá na escada branca. Yeah, yeah, yeah. É o Sledge, escada branca. Entrou na lavandaria, entrou na lavandaria, entrou na lavandaria, Alfredo. Abriu e foi de novo no corredor vermelho. Acho que vai vir lavandaria de novo, não sei. Pronto. Já não tem câmera, viu? Luz veio. Apanhaste. Alright, alright, alright. Isso é podre. Banda, banda, banda. Tá onde ele? Tá na escada branca, na escada branca. Escada branca, escada branca, escada branca. Deixa, tá na lavandaria. Ganha, ver. Dai. Dai. Poxa, não, mas manda foda. Ele tava bem tonto, viu? Quando ele tava aí. Tem que fazer. Não, Alfredo, coisa, Walter, Walter. Alfredo tá da flick mesmo no jacaré, tá? Ele, porra, não tem a cover. Mas por que você é muito bote, juiz? Ele não tava com cover, me pergunta mesmo como ele matou o jacaré, como o jacaré porque não tivesse dedo. Porra, eu tô farto, bro, tô farto. Pela defesa dele, João, sou muito mal. Porra, coisa só já. É isso, João, pega a isso. João, pega a sua. Certo, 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 certo. Que... Não, rastreou, quem disse que ele não me rastreou? Pô, rastreou uma vez. Depois já não tem que rastrear. Tava ali no rastrear, quando foi pra ele matar, quando me deram 3 filhos. Tá, essa rastreado, acho que quando deram tiro. Tava. Quer dizer, já tinha sido rastreado, mas já tinha acabado. No momento em que eu tava de fora, pra mim já tinha acabado. Sim, mas não tinha sido, não tinha nada pra me rastrear mais. Já os jogadores pegaram, já tinha uma coisa. Quem me rastreou lá em cima? Ele desceu, ele me rastreou lá em cima. E afinal é que tá coisa, tá available. Esse cara é só um pai grande. Tá available, tem eco aí, eu ia dizer o pai grande, juro. Não, ele tá atacando agora, ele tava atacando. Tá falando de eco, tá falando. Tá falando, vai jogar, controlar. Vai controlar o eco. Vai controlar. Tão calendo. Calinho. Quem conhece o calinho? Uish. Você gostou mesmo do boi da via as portas aí, pra quê? Eu não consigo. Mas não abre na mesma, ui. Deixa só. Se ele soltar, vamos ouvir a porra. Agora não vamos ouvir sendo coisa. Agora vais por aí, Claymore. Quando eu tiver subido, vais controlar. Epa, eu tô aqui, tá controlando. Eu tô com confuso, eu tô bem louco. Eu não quero nada, não sou eu, entra. Esse meio não bem louco. Sobe. Oi, direto, eu tô bem louco. Ash main, no brain. Ah, ela tá aqui, ajuda, filho. Ela tá aqui comigo. Caramba. Tá aqui, eco no motor. Iiii, já tava no chão, meu pai. Como é que ele matou? É a escada também, mesmo que eu tivesse no chão, estaria na vida dele. A escada vermelha pra baixo tem a Frost. O cara tá controlado, tá com o filho. Então quando fiz, é. Continua, continua embaixo. O Legion... O Legion tá mesmo tá na escada vermelha também, tá controlado. Na escada do motor, lá do motor, sim, é. Vou cortar no motor, ao lado do... do vídeo.
Tá mal, vai ter como e uma cabeça dele. Ah. Porra, tá mesmo aí o pé da janela do troféus. Do motor, desculpa. Dale. Janela do motor mesmo. Continua lá. Dale. Porra, já mudou de arma. Tá vi. Tá vendo? Tem coisa, tem. Claim. Caiu. Tá bem, já vou. Supremo. Só da vermelha tem, só da vermelha tem. Pra baixo, atrás de ti, Supremo. Já, pra baixo. Tá vendo aí, olha, não sei se aí tá reforçado. Ele já foi da volta, já foi da volta. Tá reforçado. Volta, senão ali já foi. O eco ainda tá lá no canto, ixi. O eco continua lá no canto, no mesmo sítio. Tá direito, Walter. Raui, canto da janela, bro. Da janela, não tava falando muito. Lado direito. Ah, do outro lado. Che, mira na cara. Tá atrás de ti. Ah, caga nisso. Era complicado, hein? Porra, Walter. Por que então? Eu dei tiro na cara. Tava assim, senhora, bro. Eu até pensei, porra, como é que o Walter não viu esse magia aí? Porque eu até pensei que nem sequer tivesse entrado, bro. Porra. É que eu visto esse. Mas também, eu que falei também, ele viu uma cabeça dele, mas ele também como tinha a COG. Morreu um coche pra disparar. Ele é de mato. Toda essa merda, vou lhe invadir com montanha. Tava falando muito mal do mato. Me tira na cara desse. Ela ficou aí todo o jogo. Porra, posição bem podre, bem gata. Matou três, né? Ele matou três. Não pode ver a posição quando você não sabe. Matou três. We need to locate a bomb. Tô na conta da cozinha, acho que é. Cozinha não. Espera andar. Last floor. Ok. Se continuar assistindo uma modelo bem rápido. 10 seconds to go. Se ele falha. Proceed to bomb location and defuse it. Levou. Puxa a borda. Ok, em cima. Indo pra essa frente, ai caralho. Quase matava o gajo. Não sobe aí. Sobe desse lado. Mas é, te vem da janela, não coisa pra fazer. Sobe ali, desse lado. Sobe aí. Yeah. Vem da janela, escuta o que eu tô dizendo. Tem ali. Abre aqui. Quem tem cara? Tá vendo. Precisa de bridge aqui. Alguém tem que vir com bridge aqui. Como é, bicho? Nos alçapões? Bridge cá em cima. Não fica em cima do alçapão. Um gajo aqui em cima. Assaltar. Tá abrindo. Tá indo no piano nela. Tá cheio, pessoal. Quanto lenço, tá cheio. Ai, é contar nada. Tá mal, é? Tá procura da Libi, não veja a Libi. Não contar nada, já vi a Libi, já vi a Libi. A Libi tá no rodobranco. Os dois estão aqui. Alibi, foi pro bar, tá à esquerda,
da vassoura. Vida! Eu lhe dei muito tiro assim. Acho que corre muito. E tu estás bronze. Vamos ainda, porra. Ela deve ser carregada pelo caminheiro. Você cheira um ouro. É, platina. Platina de cocô. Já estás ouro 4? Eu também estou ouro 4. Toro 4, não, que chegou 3. Porra. Isso aqui é por hate do João e do coisa. Do Ayame. O Ayame nem tá perto do chão, olha. E menina já tá coisa. Ui, sabe que o Lonzo Gamer tipo, vai ser Demon, ok, é o Platina 2. O Lonzo Gamer tipo, vai ser Platina 2, ok. Vai ser o quê? Man, agora, essa season dava 2 pontos do da season passada, assim. Porque eu essa season só ganhei tipo, na minha 10 ganhei tipo 5 ou 6, e perdi 3. Cada dessa rank tá 1.8. Puxa, eu. Yuri. Tá da julgar, mano. Vou de julgar. Ninguém tá dizendo que eu tô jogando com piratas, ou que sei lá que ele escreveu aí. Tá falando os niggas que estão jogando contra nós. Tá só referir os niggas que estão jogando contra nós. Não tem juízo. É tu. João foi já banir vigia. Bençoes. Não tava achando, tava só capoda. Não tava achando, eu tô escapando, tô caspoda, bro. Mas espoda não mesmo. Eu. Eu que foi o coisa daquilo que me mataram primeiro, bro. Vamos. Aí. Única. Única coisa. Como é o nome disso? Única elite que o Alonso tem. Esse não é elite. Elite é o outro. Elite é o pago. É esse. Esse dash é elite. Esse também é elite. Ah, W. Esse também é elite. Muito bem diferente desse aí. Bom. Elite dash? É bem powder. É. Elite dash? Tem outro? Tem outro? Qual outro? Qual outro? Ui, o Elite Dash, cara, tem essa aqui, tudo graça, e tem o Elite dela mesmo. O Elite dela mesmo, nessa.
que depois fica só... Não, isso é só um knock-off. É parecido, mas não tem nada a ver. Os padrões são diferentes. É só que eu ia ver, vou te mostrar depois. Essa conta não tem. Sério? Serioso? É o mesmo sítio de sempre, bro. Queres que eu estaria? Nossa, perguntei sobre ali, tu seria por alguma coisa sobre ali? O pinga só, porra, pingo man. 10 seconds. Ui, alguém pode. Vou ver se tinha saído afinal. Alguém pode spawnar comigo para receber o defuser? Já falou, boa. Yuri, deixa. Ah, você quer jogar, Valdeco? Eu quero te aposentar. Oh, fala todo. Ei, quem joga com a Milda, porra? Cuidado. Não, com a Milda, Milda, porra. Ei, não tá com a Milda, joga com a Milda. Também, porra. Ah, com a senha outra. Não, olha só. Ok, ok. É. Ok, com que como faça isso? Isso não é sério, sabe, né? Quer jogar porque ele não dima assim? Oh, mas ela joga mais do que certo juiz. Melhor? Ou mais? É mesmo, tá bom? Joga mais com o Savage, fala mesmo, joga mais com o Savage, fala mesmo. Oh, ainda tá lá? Ainda tá lá, tá no PCzinho? Longe, tá avançado. Ela não tá no computador, não tá. Vou lá escanear, estou a escanear. Valkyria, está embaixo, Valkyria está embaixo. Que essa merda, caralho? Foda-se. Calma, Tofi. Calma aí. Vai passar. Ih, caralho. Filha da puta, tinha que varar logo. Caralho. Valkyria, mano. Valkyria, ok, vai agachado. Vai agachado. Mata as duas, vai, planta isso, planta isso. Ei, cara, mata. Bandit tá nos computadores, cuidado aí. Bota, se não seja mesmo, né? Tá solo, um tiro. Ih, passei o plateu, tá um tiro. Tá um tiro. Ah, filha, tá puta, tá dentro dos computadores, tá pausado. Ui, como é? Como é doido, né? Tem drone aqui. Pra ver. GG, ele tá jogando. Já não tem tempo. Ele tá aqui, ele não vai querer dar aqui. Quer entregar o jogo. É o que? Mete o jogo. Pensei que depois tem queda de 2. Tu achas? Por que achas que depois tem queda de 2? Porque joga assim. Exato. Tá vendo? Achar que quis entregar o jogo, porra. Tá com que tá com KD de 1.8. Joga aí, bué, bro. Oh. Olha, ele tá reirando o KD. Sim. Oh, tá reirando. Tô te falando que joga aí, o meu tá te reirando. Oh. Moneg, já tem que fazer sobre esse toque de contar jogando já contar em outros dias, mas moneg. Né, aqui tá já com ouro. Caralho. Vai morrer, tá a brincar? Vou trocar de operador, vou jogar de monte. Ah não, tô jogando de monte. Tá brincar. Jogar de monte significa não saber jogar. Meu Deus. Não, é tipo quando você vai jogar de monte. Significa o quê? De monte quer dizer que não vai ser um frogger, simples. Não sabes entender? Montanha, 4K com montanha. Não, desculpa, monte nunca vai ser frega. Podes falar tudo, Walter. Não é frega, não. Bora, não faças isso.
mais aquela habilidade. Sabe, sabe jogar, né? Você não tem que entender que ele não é frega, ele não tá com muita coisa frega, eu esqueci isso. Doctor responde que o nome. Cada jogador. Porra, é, não, espota mais quem tá a disputar, caralho. Foda-se, meu, sempre a mesma merda. Tá a disputar pra quê? Porra, sabemos onde é que ele tá. Tá a disputar pra quê? Quem que disputou? Fala isso agora. Agora ganha. Tá que pariu. Disputar, eu tô dando deixa. Não tava, não tava. Não, no gerador. O. Doco. Ih, eu vou gritar lá, vou gritar lá no gerador. Porra. Não devem se botar nos botão. Vou continuar, gerador. Continua, continua. É, tô ali, velho. Mesmo que eu tô com o defesa. Eu tô na câmera, Volta, vem aqui a pé o defesa. Ela tá lá, continua mesmo. Continua, continua, continua. Tá escada, velho. Continua, tô da cá, Alfredo. Continua, ui. Tá, deixa eu ver. Ui, faz por baixo, Alfredo. Tá lá, tá lá, tá vindo, tá vindo. Olhei, ui. Continua lá, continua lá. Jäger tá no Jäger tá nos computadores, Jäger tá nos computadores, cuidado. Valkyrie tá no gerador, continua no gerador, a Valkyrie. Tá a puxar? Gerador? Tá não, não puxou, não dá a puxar. Libera um dog, Jäger tá no ponto. Tá PC, tá vindo PC. Valkyrie tá vindo PC. Jäger tá PC não. Jäger passou? Jäger tá PC, vai ajudar. Oh my god. Ah, é? Caralho, falei. Falei, ué. Ah, 50 de vida, 50 de vida, 50 de vida. Tá bom, chato, tá bom, chato. Não morri, caralho! Ei, meu Deus, tô fodido. Alfredo, eu vou fazer um screen. Depois eu vou mandar no grupo, Ué, me manda no grupo. Vou gravar. Yuri, leva a touch aí. Acontece. Mas caramba, o termo é que não tem muito coisa, você se borra. Baixa a mira, filha da puta. Em cima da cabeça dele. Baixa a mira, aperta na alavanca de baixo mesmo, só. me mostra. Não é nada disso. Essa assim é que sabe jogar, Platina. Assim, nesse. Pera aí, esse. Ele sabe. Peraí. Tá bom. Agora me explica ainda, essa é o que sabe jogar da Europa, esse aqui que te matou, você é que sabe jogar. Isso é bom, tipo. Não, justamente, deve... Então, ele não sabe jogar podre, mas te matou, não? Então, também dizer, vai jogar. Ele também dizer, vai jogar com. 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 Top coisa, dizer. Não falei isso? Não é só no meu, de todo mesmo. Parece que ataca por cima, vamos atacar por cima. Computadores. Você não jogando no meu, estão jogando no meu servidor, só as centífras, né? Vais pedir desculpa. Ah, é? Fugir. Você está chateado porque parece tiro. Desculpa, nem me. Ele ia falar, ele fala. Falhar, depois é que não mataste. Se não mataste, como é que não falaste? Foi um retrogrado. O que está a fazer aqui então? É pra donar aqui em cima. Vitório, tem a Valka. A foda, vem tá cá pra cima. Tô, tem cima, tá, você espera, ui. Ei. Eu tô atrás. Tá andando a Valka. Vitório. Eu tô cá em cima, com a Valka, com a Valkyria. Tá, mandando sequência. Claro, mano. Tá. Morreu. No chão, pô, me julgar. Avançar. Cuidado aí, Eu vou do girador. Tá avançando pra ele, Eu vou do girador, tá avançando pra ele. Tá avançando
Ui, força também me embaixo de mim. Ele já tá embaixo de mim. Ele tá na ponta do lado, só quer me matar. Matei o Jäger, tava aqui do lado. Che, que tá? Algum de vocês tá em cima de mim? Ok. Deixa eu dar sorte. Não, procura, desse tal ali. É, me dando 3. Cada bem. Tá, foi, morreu. Tá atrás naquele pixel do lado direito, do lado direito. Não. Mas quem tá aí? Eu tô, tem um dentro, na bomba, o maestro. Porra, não sei, eu não vi bem a câmera, bro. Então tá fudido. Não, na bomba. Ok. Não, eu tô falando onde ele tava, não tá coisa. Porra, ele campou mesmo aí. Eu dou fogo aí na barra, Ui. Só como é que não matou o coisa, só como é que o Fred não matou a Frost, mas. Meu Deus, ui. Porra, ui. A Frost tá embaixo do sapão diretamente, ui. Não tá olhando, não pode ver. Tá debaixo do alçapão diretamente. Ele tá, não tá marcar pixel, você tá indo lá embaixo do alçapão, diretamente embaixo do alçapão mesmo, só assim, sem marcar pixel. Para pá pá pá. Ele só quer que nos mate, encontramos mesmo um dima de marabu. O tio que tá fazendo fazer com lá sério, velho. Pô, descreve em contra. Ui, não tá conspirando. Quer fazer? Não vou te meter. Alfredo, não é por mal, não vou conspirar. O jogo também tá muito complicado. Assim, mano. Você tá monstro, tá mais jogar com contas de gás de prata e porque se ela é com quem então, bro? Tem razão. Ué? Tá? Olha as voltas que a vida dá. Ui, está essa força onde falta a parede daqui. Epa! Ui, eu tô metendo. Ui, Fred, então aqui, ele quer defender essa bomba, não se defende. Falta o quê? Fredes aqui, tá? Fredes aqui. Tava botando o microfone. Epa, fatas. Também jogava um. A jogar contra a prata, também não precisamos defender bem. Só você tá lembrando que é do jogo que nós fizemos, que nós depois fomos dormir. Aquele jogo foi intenso. O último jogo que nós fizemos. Com amigos. Não. Quando estávamos jogando convosco. Com todos os amigos, fazemos de bullying, né? Você é o Rubem Marco. E mais alguém, não lembro quem é outra pessoa. Ei. Shit! É noma deles. Vai subir, Office. Acho que é a 30, acho que é. Porra, sempre pra tirar minha puta da minha trap, mano. Tá sempre pra ver a minha trap. Desse trantão. Continua? Confirma. Vou dar do girador fora. Rafael. Eu sei que ele tá fora. Tá o termo aí. Tirou outra vez da minha trap. É uma tarrija. Ok. Pegando as chaves. Foi rápido. Tem a câmera aí, meu papai. Um de vida. A Nomad, é a coisa. Tambo a gorda. A gorda, tá onde vida? Onde vida? A gorda, Green Log. Tá com defesa. Nossa, ela tá com defesa? Já tá. Já tá com defesa, olha lá. Já. What on?
Outro tá aqui, na bomba. Olha só, não morreu. Epa. Esse tá um. Esse candy aí. Tá, eu caí aqui perto. Também é que é cá fora no quintal. Ela tá perto. Só balear que essa baby não me deu, ui. Bombe tá na B. Bombe tá na B. Atrás de ti. Ah, cara. Você bota este boi, Alan. Só te falando. Ui, marquei pixel. Ah, não. Eu fui. Não, podia ficar lá. Marcar o botão de tu. Não, me deixa ficar no defuso ali. Se borraste. Ai, tio, tá bom. Mas... Não, pra demorar pra suir. Mas só... Se borraste, Alonso. Sim, não mais nada. A defesa vai lá fora até. Tá bom, vai lá. Alonso se borrou. Volta, tem que começar a dar aula. Alonso. Quem me ouviu, né? Somos filho da puta. Tá com defuser, ui. No. Tá aí meter cara na Ash, ui. É, eu meti cara. Porra. Ele é que meteu cara. Meteu este cara assim. Eu não meti a cara, ele é que meteu a cara. Tá na cara, tava lá, burro. Como é que eu meti cara? Só marquei pixel, como é que... Primeiramente eu tava na tua live. Você matou o Wick, tava com defuse, foste marcar pixel, tipo... Agora sim, marcar pixel é meter cara, burro. Meter cara, mano, você sabe... Você é muito burro, né? Mas se não tinha ninguém, como é que eu meti cara? Meti cara em Taken. Eu sou mano, você que morre, que defuse de qualquer coisa. Tá bom. Agora você que morre. Fica, sai. Pro player, tá bom, pro player. Nada, então, mas fala no Kiko. Esse mambo daquela rua aí não coisa, né? O Jäger não destrói, né? Filha da puta. Que do. Não, não, mano. Da grilha. Que belo mapa da mão ali, não coisa. Abriu o quê? É que abri uma janela aqui. Ok. Fica aqui, acho que vou ficar aqui na B. Vê rapel o. Tá drenando coisa. Gerador, tá drenando. Tá drenando gerador. Metendo um drone no gerador. Onde o Fred mete o drone dele mesmo? Em cima da câmera. E aí já tira. Câmera. Quem? João? Essa porta vai facilitar. Calma aí. Toda a porta, toda a vida porta. Ih, me deram do girador. Me deram do girador na Sofia. Tá no girador da Sofia. Morreu? Tá no rastreio. Só ficou dois, viu? What the fuck? Morreram mais dois. Flash. Ui, morreram mais dois comigo, ui, what the fuck? Morreram mais dois. Deixa mesmo, o pulso é pra aguentar o máximo possível, deixa ele se morrer, ele morreu. Deixa ele sozinho. Ah, ele é pra aguentar só o... Como é? Eu fui até contigo, tirei a Ash, mas me deram as offens. Só pra aguentar o máximo de tempo. Gerador, não, as offens. O sapão do coisa tem que estar aberto, o sapão dali tem que estar aberto. Qualquer coisa talvez tá muito apertado, deixa, baza mesmo. Perdoa, não é o máximo de tempo. Claro. Ah, whatever, bro. É o mesmo sítio. GG, desse aí. Não, Fred, whatever, bro.
Eu também não afeta mesmo nada, eu só tô ligando mesmo pro jogar. Olha, Alfredo assim já ligou o meu. É, bem julgado, sim senhora, gostei dessa. Assim como é que vai matar? Ah. Secure the bombs. Acho que ele confundiu o coisa. Mas como é que o Magia Gasnal? Salvais! Livre! Ah, vixe. Mal! Ei, galera. Ela não tá aqui. Ah. Deixa que o super burra. Quer falar? Barulho aí, barulho aí. Deixa eu ver. Tem alguém que vai ficar sempre minha coisa. Ah, por exemplo, já tá. A vida de agora. Tá vendo lá quem partiu? São vocês? Vamos rastrear. Eu não. Vamos rastrear. Rastreador, Adão. Xiii. Eixi. O gerador tá lá. Olha, ainda disse, ah. Já, gerador ainda. Não, no gerador não vi. Mas tá no computador. Se esse jogo ganhava, não tem nada. Se jogar um Calma aí, Ubi. Fica calmo, Ubi. Não mete cara. Não mete cara, você tá de shot. Quem levanta da Ui? Abre de baixo. Abre o sapão aí. Baixo? Yeah. Oh, me mata. Aí, do pixel que eu abri. Do baixo do office. Esta não. Do office? Yeah, no office. Yeah, ele tava abrindo. Yeah, tá esse bicho. Esse office. Bah. Esta tá lá em cima, no corredor principal. Entrou já a finca também. E a este, na bomba principal. No... Já. Yeah. Não morre, filha da puta. Ei, finca, ativou. Chanka. Chanka morreu. Ele já tá plantando. Já, yeah, certo. Acho que tem nômade desse lado. Down to 15 seconds. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Tá com defesa. Boa, jogou muito. Porra! Jogou bem. Yubi não tá jogando. Yubi. Não, não, Gary. Alfredo. Eu fechei! Ei, você que não abriu, você abriu a porta. Você abriu? Alfredo. Então não fui eu. Eu vi fechada por agora. Alfredo, eu fechei. Alfredo, dá-se então um carry, amigo. Dá-se um carry, bro. Oh, como então? Oi, tá vendo barulho, sim, tá, mas é aí. Cala a boca, você tá morrendo à toa, você. Pra pessoa que você abriu, você morreu lá. Sou péssimo. Na boca, pá. Eu fico aí, eu tô morrendo. Abriu o pixel ainda morreu do próprio pixel, e Walter. Fomentou já. Mas ela me deu que fomentou a cara. Pela sujidade Walter, dele. Você eu tô morrendo com o teu pupilo. Walter, tô morrendo com o teu pupilo.
faz barulho, olha. É o Fresno, é o Fresno. Deixa só ficar contigo no Fresno, né? No... Isso é o quê? No computador, viu? Não tá conseguindo entrar aqui dentro. Não, andas no computador não, bros. Estamos a fazer essa pão. Essa abriu o alçapão, vai abrir o alçapão, abriu o alçapão. Quando vais agora? Está a gastar C4 para abrir o alçapão. Ele abriu o alçapão para C4. Põe aqui, onde está o ping? Onde está o ping amarelo? Vamos ter um EG contigo. Verem coisa. Pega a ali. Estás ali a fundiar. Vamos ter um EG contigo, viajo. Oi, eu vou meter aqui uma mira, fala boa. Sou maluco. Põe cá atrás da mira. Aqui. Quer ter shotgun? Eu tenho. Terceira coisa. Abre aqui. Abre as paredes aí. Abre as paredes. Abre aqui também. Abre de baixo. Acho que tem baixo. Este é rápido. Tá bom. É só um bocado. Vem aqui, mira. É bem também do outro lado, mas não foi mal, deixa eu dar. É, vai, agora vai fazer o coisa. Acho que já estão lá embaixo. Filha da puta, me vara não. Pode salvar. Rápido. Um de vocês tem que descer, Oh, alguém vem pra aqui, deixa. Abre a mira. Não, vai avançar. Abre por baixo. Ah, não, abre só o sapão, Alfredo. Não é só o sapão, não. Vou abrir outro. Eu quero avançar. Já abri. E ele fica vazio. Não, abriram a mira. Tá lá esse. A finta é esse, vai. Outono, acho que ela gira ali. Ah, ela tá lá, filha da puta. Marca um pixel back. Ela também. Não, eu pensei que tu ia falar de mim por causa do back. Porra, um Jäger aqui. Porra. Aí tem a Jäger aí nos dois sítios onde você está a falar. Tá a tirar o Jäger. Tá cheirando, não vi. No bom. Tá no bom. Eles tinham Twitch. Não sei. Acho que não. Eu não vi Twitch, bro. Como é que estão a tirar o Jäger? Sabe por que é Jäger? Aí é pra abrir pra ver a mira, aí tem que saber. Eu matei ali, agora só tem que estar com ele. Pode jogar fora, bro, mas não fiquem dois no computador, pode ficar no outro sítio, fica embaixo. Já sei pra vir por baixo, fica embaixo, bro. Tô jogando muito. O objetivo tem dois, três. Quando tô. O objetivo só precisa estar duas pessoas, já tô lá eu e tô o coisa, tá o smoke e a mira, essa coisa. Fica lá também, o smoke fica ali nos offices. Já estará muito longe. Vou ficar fora. Copinho. Ali mesmo sou o Jäger, bro. E a morto também, aquele outro brada, pô. Tem música, tá no mesmo sítio. Quem dirá o Modrano? Pode ter foi o Mose. Não, destruíram mesmo. Joguei a veia, tô drone não, foi. Estourando. Tá no nosso. Tá em cima, está em cima. A gente podia atacar essa bomba aqui. Vamos atacar essa bomba aqui nos arquivos. Ah, tá embaixo, ele tá embaixo, não? Ele dona aí. Aqui em cima. Tá em cima. Vamos atacar essa bomba onde eles estão a forçar mesmo agora. Dá pra atacar ali bem. Mas tem que ser mesmo rápido. Vamos fazer mesmo um entrar, um push mesmo fodido.
Viam todos, viam todos, viam todos, viam todos. Vamos ver pelo gerador. Alguém vai para a janela, tem que ter duas na janela, duas pessoas na janela e no gerador. Tá aí, cara. Eu vou pegar o gerador. Nós temos que ser mesmo rápido. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Gerador, eu fico, gerador. Clemora aqui, Clemora aqui, Clemora aqui. A Valkyrie tá no gerador. Tem, Lee já tá no gerador. Kiko, não tens Clemora? Lee já tá no gerador. Eu tenho. Lee já tá no gerador. Tá aqui, Soro, muita Soro. Puxa, okay. Dá-lhe. Ok. Dá um nalo no carro. Tá bom. Dá um PC, Valkyrie, dá um PC. Né? Põe aí. Tem alguém, ô Walter, essa bomba. Tem alguém nessa bomba. Boa. Tá vindo pra mim. Porra. Você deu como, Walter? Tô acreditando. Wish, a Valkyrie já morreu. Vejam só bem, vejam, o defesa tá meio coisa. Ei. Ui, planta só, planta. Olha o tiro dele. Aí tinha morto o coisa. Yubi, você joga FPS há quanto tempo então? Ele não joga todo dia, ele não pratica. Não, mas há quanto tempo que ele joga FPS? Já faz tempo. Desde sempre, mas já tá a caminho de 20 anos. Tem 20 anos também, não tinha de exagerar. Vou jogar fora. Counter-Strike mais antigo. Ui, acho melhor mudarmos, vamos mudar. Não, pode meter bem e tudo. Ah, tá bom, vamos ter. Querem ir lá pra baixo? Podemos mudar esse mapa. Alguém lá embaixo. Eu vou estar lá embaixo. Ui, com essa merda eu não posso. Eu vou estar lá embaixo, ué. Armadatador. Tá on the flow. Controla a meter ele, né? Controla. Olha mesmo só pra mim, peraí. Vou meter. Tu vai te ver a meter. Foi que eu te não. Me fecha. Me mandou um pouco aqui. Tem paredes, as paredes aqui então, Essa arma não põe aqui, Se não tem mira, não vale a pena essa arma aqui. Põe na porta. Aqui? Põe na porta. Vamos apertar a porta. Ali ele destrói, eu não consigo ver. Onde é que prefere o Jäger ao Fred? Não tinhas posto, não estava no canto aqui. Foi mais no meio, não tinhas posto aí, Wii. Põe mesmo aqui no canto. Tem drone da Twitch, tá aí. Tá bom. Tem mais um Yag. Já viram aqui essa janela agora, pô? Câmera lá fora, pô, abriu. A janela tá aberta, não tem câmera lá fora. Eu já calmo, virou a câmera. Escapa mesmo pela parte de fora e o binelas. Porra! Assim destroem, como é? Ninguém dá por enquanto. O Itango vai estrear. Tem jacó. Vai te rastrear? Então vai andar. Junta-te ao Walter. Jäger, ajuda. Tá contra lá debaixo do Z. Já entrei, isso é não bom. Ok. Nada. É. Roda. Tá, vi aqui esse lado dessa bomba, tá vendo a bomba B? Bomba B, tá atacando pela bomba B. Office já tá alguém. Roda do bomba já tem. E precisava aqui de ajuda no B, Colei, ui, na porta.
Tá, calma, apanhou aqui. Tem igual, my god. Olha, esse gajo não morre como esse já tem um off, tem um off. Já cala a janela, já cala a janela do da B. Tá na B, tá na B. Tá na B. Tão B. Tipo. Vai por trás. Filha da puta! Quase. É, eu tenho morto ali já, calma. Porra. Aí, fica complicado. Aí, Wayano. Vai bem, Wayano. Tá bom? É, ele queria boer. Assim tá bom, Wayano. Tem ré. Eu nem falei nada, tá me chamando. Quando eu consigo problema, bro? Tá vendo? Quando comes com to ouro, shove, meu pai. Tá vendo lá? When push comes to shove, tá vendo o que acontece? Tá vendo? Tá vendo o que acontece? Ui, eu perdi meu de ponto, meu pai. Treinamento do Wayano. 40. Quanto vai te gastar? Não devias ter subido. Devias ter ficado lá embaixo comigo. Já tá pra trocar 40, tava esperando ele perder aqui. Ele assim tava ganhando 25, mas tu que tava ganhando 40, tava já. Tava 40, chefe. Eu tava como agora. Tá pra ganhar. Ele tá na conta, vai ver. Tô com 4.099 pontos. E é a mesma habilidade aí que tem falta. Poxa, aí. Cadê o Elite? Que coisa que você pode falar? Daí. Ui, vai ver no coisa. Calma aí, vou te mostrar. Eu tô falando. Puxa, Yubi. Puxa então, ui. Calma. Ali. Vai no coisa, vai no. No grupo? Vai nos uniformes, não, ou coisa, vai lá nos, na coisa da gente e veja, available uniforms, tem lá, aparece o Sidewinder. Não é diferente, já disse que é diferente, não é, é diferente, bro, já disse que é diferente. Diferente, como diferente. Se eu tenho um SS que tá aqui, só tá dizer que é diferente, bro, como é, queres tirar uma foto? É. Oha. Tirar só uma foto, ui, eu não tô entendendo, o Sidewinder é esse que eu tô usando, bro. Melhor dois são Sidewinder? Sim, são os dois Sidewinder, mas um é que é Elite, o outro não é. Como é que eu faço aquele truque aí dash no final, então? Dele. Truque dash no aquele final? É Black Viper, não? Não, Black, não Black Viper, ok, uma coisa assim. Que dá aquele truque dash, mas... Okay. E aquele mambo de coisa... Da ligação? Dá um dia, ligação, depois fala uns. É Black Viper, o que é? Ligação? É o Cascavel, é o não, a figura, o coisa, o que ela faz quando termina o jogo. Black Viper, é coisa assim. Aquele Elite, ui, que oferece. Então. É o Cascavel, é esse que tava no horário. Não, é o Black Viper, não? Porra, é Elite nada grátis que ofereceram. Então, é, o coisa, o, tá a dizer que tem dois Elites, é, tem dois, quer dizer, tem aquele que deram na altura com o coisa. Com aquele, como é que chama? Aquela merda que houve dos zombies, esqueci o nome. Não. Outbreak? Era Outbreak? Outbreak, é Outbreak. Yeah, uma merda assim. Deram, ei, teve uma montanha, pô. Até mesmo os shields todos. PVS e depois teve o outro. Deram também na altura. Mas ou é idêntico. Diferente. Sim, é idêntico. Não, é, a única coisa que muda é o, as camuflagens. As camuflagens já. Acho que eu estou maluco. Ele até fica com um símbolo diferente. Ui, porque é que não pega este? Faz no, manda, nos símbolos. Manda só duas fotos aí no grupo. Aí, no grupo. Bro, vai a net, caralho, foda-se, tô escravo, quem? Não, isso é certo, Vai tomar uma escura. Vai na S e tenta comprar, vai ver o outro. Eu já li isso, vai ver, tá lá. Esse tá for free, bro. Se já tiver. Sim, esse tá free, esse todos têm, bro, já disse, mas o outro é diferente. Tá vendendo. Ah, tu não tem, você não jogou, é normal. Oh.
Não jogou? Vamos que vai ter. Oh. Não pode. O Podre não tá aí. Podre, mano. Hein? Você tá aí com o compressão, não tá conseguindo jogar, tá fazendo de choke, caralho. Não consegui jogar? Bando de choke, bando de choke, meu filho. Não tá conseguindo matar 3 rodadas, 4. É, eu fiquei 3 rodadas sem matar. Como é que sai com um novo daqui? Péssimo, louco, é. Péssimo. Tô forte, tô forte. Ninguém tem shot, né? Pá, que estamos fodidos. Logo mostrar a vida agora, desse modo. Be advised, Op 4 has found a bomb. 10 seconds remaining. Sim, a camuflagem. O que eu disse, cara? Essa camuflagem. Me manda aqui. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Epa. Whatever, bruxo. Tô com vocês. Cada um com o pai dele. Cada um com o pai dele. Ah, força à toa. Tem Twitch. Pô, esse Jäger aqui quem que pôs então? Porra, man, não tem esse Jäger então até a fazer que? É o Jäger aqui, é o Jäger aqui. Ah, tem o Jäger aqui atrás. Que onde eu tô? Vem cá, vem cá, vem cá. Aí ninguém defende, tá pô o Jäger aí pra ele. Aí tá aqui. Jäger aqui atrás. Né, aí tá bom, põe só. Ainda vamos chorar com esse Jäger mesmo aí, a falta desse Jäger aí. Mas ele não tem mais um, né? Sai daí, sai daí. Nossa, não faço ideia, bro. No quarto de banho abriram. Acho que é a Esha que abriu aqui com uma. Onde tá o. Deixa dentro do dormitório. Ah, desceu. O outro fica bem fundo. Da casa de banho. Na vida da bomba. Bomba velha, cara. Cuidado com as tuas costas. Oh, João. É Maverick, tipo. Ping. E aquilo assiste. Acho que tá só foi pegar o Fenitor. Tem mais alguém no Tor? É o Maverick que tá no Tor agora. Não, entrou. Tá na janela, tá aqui. Não dá pra passar. Aqui dentro da headshot, dele, depois. Passou muito mal. Tire, vamos, né? Vamos, criado, malandro. Deixa. Qual é o quê? Faz essa de conexão. Qual é o quê? Tá falando aqui. Teste de conexão. O que tá colado? Mas como é que tá colado? Colar o quê? Não tá percebendo que tá colado. Nem é. Quando ficam tipo a fazer aquela cena do ping. Ele tá lagando. Ah, fica... essas merdas são. Ficam. Brincar com. Esse. Com o servidor. É. Não tem acontecido. Não, não isso bem. Só tá acontecendo. Não, peraí. Só tá acontecendo contigo ou tá acontecendo com toda a gente do jogo? Então se é só contigo é tua net. Então é tua net, bro. Tá net. É lindo, a net com o Bedouin. Só vai estar assim, borra. Com o Bedouin, disse a net com o Bedouin. Anda, Bedouin. Tá com o dread do cara do que tá vivo. O Bedouin vai tirar a mulher. Mega que? Mega que? E paredes aqui, paredes aqui, paredes aqui. Querem falar no jogo? Não, briga. Vai lá sozinho, vai.
O Yubi tá com força pra quê? Yubi tem paredes aqui que são importantes, bro. Pinga, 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 pinga. Força aqui, força aqui, aqui. Alguém tem que estar nas escadas do... Ih, eu tava ouvindo o hiporraça que o Fred começou a falar, fica bem tanto. Jogos tem, escadas jogo do tubarão, tem. Escadas do tubarão. Tá ruxar jogo, tá ruxar jogo. Já vai estar coisa, o bully. É o coisa, o... Tem o Jacal. O Jacal, já. Tem Maverick, tem Maverick. Pra fazer, fez buraco. Escadas do tubarão, tá alguém? Ah, estás tu. Não, eu tô. Tá vendo? Ah, tu está jogo. Garagem, tá alguém a ver? Tu está Yubi. Jogo. Ainda tem câmera na garagem? Ainda tem câmera na garagem? Tá, tá controlado. Kiko, tá, te marca, tá mesmo aí. Ih, bagulho, tá mesmo daí. Já tem, ainda tem câmera. Tu está jogo, tu está jogo. Então vai pra lá, vai pra lá, Yubi. Fica mesmo lá dentro, fica mesmo lá dentro, fica lá na garagem. É, vai pra esquerda, Maguete, cuidado. Tu está jogo. Tá vindo debaixo, João, debaixo da escada, debaixo. Debaixo. Jogo, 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 tá vindo também. Tem jogos, tem jogos. Twitch, Baku. Jogos, ok. Não, o Baku morreu debaixo, não? Baku tá embaixo na garagem. Vai subir pela escada. Tá aqui nos jogos, tá aqui nos jogos, tá aqui nos jogos. Baku tá na escada, tá mesmo literalmente na escada. Yubi, tá marcando um pix. Não te mexas muito, Yubi. Se fizeres barulho, ele vai saber que tu tá aí. Marca a escada, Yubi. Tá subindo a escada, Yubi. Tá subindo a escada, Yubi. Tá de escada, Yubi. Tá subindo a escada. Não te mexas, Yubi. Tem armadilha nas escadas? Acho que tem, não sei. Ok, vou deixar com isso com o Yubi, vou a desse lado. Vou estar aqui no jogo, tá aqui nos jogos. Epa. Tá, destruiu, tá subindo, tá. Ele sabe que tá aí, morreu. Ei, Yubi morreu. Tá pingando. Jogo, já entrou. Falta o bot, ah não. Calma. Falta Twitch. A Twitch tá vendo, tá vendo jogos. Tá jogos. Quer fazer bom barulho, gajo. Tá jogos. Tá no pizza do Maverick. Porta. Tá na não, porta. Tá bom de pizza. Pizza do Maverick. Tá no meio, tá no pixel. Vai pra porta agora. Pixel Maverick. E fora. Pixel Maverick. Yubi nela, não dá pra falar Pixel, Yubi nela. Bora. Me fala, Fred. Como é que se joga? Eu tenho que vir mesmo. É tipo você na América. Não sei o que, não falha na América. Essa nunca vou esquecer, porra. Foi trauma aquilo. Aquilo foi trauma. Disputaram uma baluta. Aí, papai. Eu nem sei qual é essa sala. Light room, bush ranger. Não sei qual é. Seus quartos, né? O teu frigorífico. Que é mesmo isso. Não tem problema. Aqui é só controlar o cooler. Hey, pro player! Estamos aqui afinal. Vamos, tem alçapões, né? Não. Já tem um. Então. Já deixa-me forçar aqui uma parede e vou subir. Agora depois eu começo a ver sempre a mastigar. Oi, ligação entre bomb. Não, ligação já tem a parte de trás, não precisa de uma ligação ali, tem a parte de trás. Já tem ligação. Só fiquei com o Jäger. Ai, minha voz. Não
cuidado. Bem excitado, ele. Tá vindo o quê? Deixa isso sair comigo. Na garagem. Ok, tô em play. Tô rotacionando play. Tem que rotacionar também pra coisa. Alguém aí? Volta. Bana tá comigo. Ih, que? Ash tá em cima. Ash. Porra, cinco me rusharam. 5 de vida. 5 de vida. Ai, kill, Ash. E aí, Bana? Tá aqui, kill. Aí, Bana, também tá dentro. Tá no corredor. Os dois tá aqui. O Bak e aí, kill tá aqui. No corredor do objetivo. O defista aí. No corredor do objetivo. O defista tá aqui. O Bina, tá aqui. Fica tá aqui, fica aqui. O Bak tá no ping. Aí, Bana, também tá aí. Tá os dois no corredor do objetivo. No aquário. E yeah, os dois estão lá no aquário. Tá avançado, um aí tá vivo dos jogos. O outro saiu, tá dando a volta por fora. O Bak tá na bomba B. Bak da bomba B. Não, dando um pico aí. Tá na escada, a escada. Bomba B. Tá na escada, tá alguém na escada aqui, bomba. Nessa janela. Ou tá na escada ou tá na janela, não tenho certeza também. Yeah, entrou. Tá entrando a disparar por conta da Ash. Olha, bate na pela escada. Eu fiz nada. Vocês viram a IQ. Entrou a disparar por corpo da Ash. Entrou a pela escada. Assim viu só um corpinho. Deve ser seu cabrão. Ou então tá, ali tinha um drone. Realmente ele tipo, viu só um pezinho. Ah, tá ali, tá deitado. Você entrou. Esse cara lá são fudidos. O cara lá do líder é só uma mão. Tá na bomba. Então, olha aí. Tá aqui. Volta falou, tá aqui aonde? Oh, isso aqui é engraçado pra ti. Tá aqui aonde? Vamos ver como é que ele vixe. Ui, sai, cala a boca, passou a bandida. Keeping my money flow, dancing in my nose, jingling in the middle, remembering in the live low. Conspiracy, Isso aqui tá fixe, tá vendo que vai dar. Bang, aí. Eu quero o som, aquele som mesmo, aquele house que tá batido com ele. Mamma mia! Eu tô com defuse. Você nunca tentaram fazer spawn kill de ela shotgun? Xiii, que reforço. Ah, deve ajudar assim. Nesse mapa mesmo, tô só descer aqui em cima. Começa a disparar, mano. Um canhão. Onde é essa aqui, o Wyami? Muito linda, Wyami, pra ti. Olha essa aqui, Wyami. Mata outros, Wyami, fica daí. Wyami, senti isso, Wyami, senti isso, Wyami. Lê dá, ele parte a porta. Ok, I'm out. Wyami. Acho que voltou a entrar. Acho que eles têm em casa, não? Ei, tira a muda, porra. Eu vou deixar aqui o defender, né? Alguém embaixo. Ei, caralho, eu vi muito tarde. Espera aí. Escada dormitório, eu vi nele. Escada dormitório. Tá vindo na porta, eu vi nele, a porta. Tá do lado esquerdo, tudo do lado esquerdo. Dá ali.
Tem que mudar, tem que mudar de posição. Aqui tá, por favor. Barulho. Dormitório tá um pouco. Olha por aqui. Janela tá mesmo área. Tem pra subir. Ah, esse é o Twitch. Tava dormindo. Tá do lado direito. Tá, sentiu. Desceu. Saiu. Boa. Ela. Escada. Filha da puta. Escada. Tá, já tá aqui. Ouve bem perto. Ah, vai. Ei, não mataste. Okay. Ah, então já. Então já. Filho da... O inteiro de vida, pessoal. Sabem, tem frost. Não tem. Último é o Benny. Não, é o Hulk. É o Hulk. Ok. O Hulk tá bagaçado demais, quando mata. Boa. Tá dormindo. Tá, lavandaria. Cara, tá com ninguém, filha da puta. Quero ver aquelas das kills, é? Pessoal, da forma que ele me mata, foi de tiro na cara. Sangue saiu, não tirei vida. Você tem que ver com essa aqui. Chum. Confio nesse grito, bro. Não ia querer ir na coisa, não. Sei lá. Na ela? Não foi na ela. Foi na coisa. Que dois. Outra platina, outra platina. Tá escrito. Como é? Tá escrito platina 2. Se você é da América, como é que tá conseguindo? Bitch, please. Tu é da América, como é que tá conseguindo? Vamos lá, velho. Não é não, filho da puta. Não procura na net, ele vai ver. Não procura na net. E? Mamma mia! Tá, vamos ver o vídeo que tá ali no coisa. No grupo, olha o grupo mesmo. No grupo mesmo do Apex. O que mandaram, o Madia mandou aí, que estão toda a gente aí. Esse vídeo tá muito fixe. Essa merda, esse vídeo aqui era de uma série do YouTube. Eu lembro de ver essas merdas. Epa. Estamos lá. Ih, cara, voltaram Tatiar. Tatiar. Não cortei mais. Você quer consulado? Temos Tatia. Eu vou filmar aquela batatice do chão. Lysion. Não, Lysion, não precisa, bro. Vestir o hueco. Esse mais da maneira que tá banindo o Tatia é defender distância. Agora tem. Tá bom, pode ir. Já tá fofo. Mamma mia, Marcelo. Oh, eles estão aqui. Tô capaz de ir lá pra baixo primeiro. O termite, não deixa aí. Aí vem um sítio pra morrer, bro. Não é outro sítio. Não é onde tá o capitão, não sei o que. Quem? Onde é onde tá o paciente? Ah,
Esse, esse drop shot bem estúpido. Ai, me deu drop shot em coisa. Quero só. Dei drop shot. Tem mirar. Tipo, tô com mãe que tá atrás do drone desse. Ei, drone. Tem mouse. Caralho, caveira. Tem caveira, tem caveira. Essa caveira tem mods, cuidado com os mods, cuidado com os mods. Essa caveira tem uma mira surda, arabu. Tá com medo. Oh man, vamos lhe dar esse arabu. Usagem dele no cu. Mal, de rio, mano. Não, eu tô pai, né? Que pensar. Vamos tentar um celular ainda. Tá do não. É um Ivisa. É um Ivisa. É. Caveira tá visa agora. Caveira tá visa agora. Quem é que tá no visa? Caveira. Caveira. Tá só. Ok. Nossa ponta aberta? Tá. Alguém que deu na caveira, vamos avançar a feira. Tá visa, tá aqui. Cai, cai, queria cair o sapão, não consegui. Tô no sapão. Ele deixa comigo, xi. Xi, vocês são bruxos. Não, não faz isso. Porra, me matou. Xi, yeah. Não, não faz isso. Não faz isso. Porra. Apanha um. Valkyria. Bomb has been located. Eu vou, tô plantando. Tá vindo pra mim, pelo. Vocês drones. Porque já morreu. Acho que tá aqui na outra bomba. Na outra bomba. Eu já ouvi. Não, você é pode. Pode gravar mais. Também vou gravar, vamos ver. Vou gravar já agora, vamos ver. Também já vou mandar já aí no grupo agora. Falhou? Isso não se faz. Ali no chão, tá levantando. Uma pessoa que tá levantando pra ele falhar tiro. Too much. Too much. Vocês viram que esses brothers gostam muito de correto? Estão diretamente no ponto. Isso é triste. Tá bom, né? Tem vigila agora. Agora mesmo quando não trouxe coisa. Já cala aqui na frente das vigias. Olha a faca. Tá vivo, velho. 5 seconds to go. Quem tá vivo? Esse burro do lado. Vi alguém ver se é um drone, não está. Dona é só vivo, dona é só vivo. E visa. Dona é só visa. E acho que é muito. Vê. Acho que tá piano. Acho que tá piano. Divisa. Tá soltado aqui atrás. Morreu. Deve tá lá ninguém. Visa nosso. Visa nosso. Tá bom, tá bom. Avança. Tô com a Fred. Os últimos dois quem são, sabe?
Traste aqui, traste aqui. Não, mas está fechado, está fechado. Ei, mataram onde? Não. Deram de trepa, também tava parado. Será que é esse jogo? Oh, meu Deus. Tá lá no fundo. Tá na mesa tombada. É ali. Duke tava na outra sala, na administração. Tem vantagem, uixi. Escada redonda, não? Eu tenho que dar a... E aí tá aí, eu tô ali, tá ali, do lado esquerdo. Tá lá do esquerdo, eu vi, né? Já, tá lá. Lado esquerdo, lado esquerdo, não tem ninguém do lado direito. Já. Um na administração e o outro tá no tudo lá. Ai. Reload. Olha o outro coisa. Ele tá marcado o pixel, ui. No sofá. Tá marcado no sofá. Ele não aguenta esse recuo. Tá aí. Ah, não. Tá do lado de frente. Dispara, Valdir. Para logo. Ah. Quando você vai fazer quando dispara logo, bro. Esqueci isso. No pixel faz, mesmo, né? Mesmo assim. Disparar. Claro que ele vai estar à tua espera, bro. Ficando assim. Ui. Dispara viu, só. Ui. Não importa. Você não ouviu. Você logo tinha a mínima noção que ele tá ali, uma coisa que você logo dispara. Olha que a tua mira passou mesmo na cabeça dele, vê se disparado, olha, tens morto o gajo. Opa, mas pronto. Ele não me mata só, já Kiko. Por favor. Ele é que me pôs no chão, foi o Doc que me finalizou. Ah, mas avançar bem ali não é a sua coisa. Deu muito rápido a vantagem, tava 5 contra 3. É, yeah, tá uma coisa. O melhor morreram. 3. Os dois o melhor morreram. Ah, uns 4 contra 2. Já. O primeiro tava 5 contra 3. Uma desse sim. Não, 2 oh. Mesmo, 2. Ainda chegaram a ficar contra 2. Peguei na fica 4 contra 2. É, yeah. Só que depois o coisa me matou e o... Tem morreu com... Como chama? O Doc. Será que tem mais coisa? Tá aí metendo um monte de coisa. Cuidado se ele vai te deixar. Então. Tirei. Acho, não vai me dar. Tem bandido. Bandido. Último Jäger. Só desabilitar. Tem outro. É o bandido. Bandido Jäger. Jäger. É. É o bandido Jäger. Bandido. Porta grande? Atrás? Avançar. Vamos lá, tá sabendo onde? Aonde? Lá para trás, Wii. Você tem, sem coisa, tem em bridge? Você tem bridge? Eu tenho. Abre só aqui o coisa, abaixo de mim. Acho que tem vida, espera aí. Tá sério, tô aqui. Eu morri. Eu vou mexer a bazar, né? A de X. Falta o Ben. E quem tá com o defuser atrás de mim? Vambora. Já tá atrás. Ui, planta atrás de mim, rápido. Plantar. Mataste? Ah, não consigo, porra. Tá, porta. O pico, caralho, não consigo tirar o pico, bro, porra. One down. Ah, tá aqui na garagem, Ben. Tá bom, tá bem feito. Yeah. Tava quase ali, tava quase divino, né? Foi a mesma coisa. O coisa que avançou o maestro. O maestro, não consegui te proteger, Tentei te proteger, mas não consegui. Vou dar 10 costas na mira.
Foi bem jogado, muito jogado. Vamos já pra garagem? Quem já pra garagem? Não, o Bartra vai tentar banir, tá, o Tati? Secure the bombs. Forcem a casa de banho, deixa eu ver. Não forcem o coisa, não forcem o... Não forcem o... O CEO morreu. O Jacó e a Twitch, os dois. Escada rolando. IQ, escada rolando. Abriu o sapão aí, ó, Yubi. Eles ficaram com... Sei. Cadê rolando? Ah, já comentou no chão. Ah, falei pra essa Twitch, mas eu vou essa Twitch aí. Ah, vou te salvar. Vou te salvar. Ele tá controlando o sapão. Escada amarela, acho que já tem alguém. Acho que já tem alguém lá, foi pra escada amarela. Calma aí. É. Tá mesmo aí. Tá dentro. Dronou. Tá na janela, cuida daí, Yubi. Tá dronando, Yubi. Tá na janela, Yubi. Janela, Yubi. Cheio. Tá dando. Onde é que abriu? Escada rolante, tem a Twitch. A escada rolante tá no corredor mesmo, já na porta grande. Da escada rolante, no corredor mesmo. Posso pingar. Tá dronando a Twitch. Alfredo, vem rápido. Tá salvando. Guarda o banho, Jacau. Tá soro, guarda o banho. Tá um pico na casa de banho. Tem um com Yubi. Yubi, janela, Yubi. Aí que tá com Yubi. E o outro é o Jacão, tá soro. Meu Deus. Tá onde ele? Morreu? Tá com Yubi, Vai entrar, Yubi. Vai entrar agora. Eu não vi, mano. Não sei como é que o Hera do M, não tá falando, né? Vai falar agora. Nossa, cadeirão não é varável. Fosse.
Bandit, Bandit. Pensei que cesse. Eu meti. Passou, que passou? É mentira aí. Secure the bombs. Mas é forçado os sabões. Vai ficar aqui. Onde é que ele vai dar? Tem controle da fada amarela. Quero forçar no sabão. Não, não faz truque, não faz truque, não faz truque. Não? Nada. Já forçamos os alçapões, né? Eu cabirei a porta, você tá fazendo isso, mas se faz... eu cabirei a porta, não... Mas eu não vou fazer nada. Não faz. Já é tempo. Eu tô a vida contigo, Bia. Tô a vida, tô a vida. Tô cá atrás, no... nos servidores. Tá aberta a janela do lado. Maverick, tá fazendo pixels aqui. Não, não. Aguenta só, aguenta só aí. Não precisa do coisa, não precisa da cara. Vamos ter que abrir. Yubi, não dá cara, Yubi, não dá cara, não dá cara. Fica mais espera, fica só espera aí. Basta morreu. Sabe que morreu? A pisar, escada amarela, escada amarela, amarela, escada amarela, escada amarela pisou. Estão fora da garagem, consegui ver quem era. Acho que é a... If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be spotted by hostiles, fall back. Op 4, last stop standing. Got eyes on the target. You have entered enemy control area. Yuri Uni, bella, spy! Mamma, tá todo mundo! Bro! Eu não posso fazer isso! Em plena live, bro! Como é? Che, ele tá tirando C4 tipo. Tá tirando C4 tipo tapo arame, porra! Che! Não, não, não. Tá tirando C4 tipo tapo legion, tá vendo? Tira só assim! Porra, essa. Ui. Vocês acreditam que eu não perdi nenhum jogo nessa conta? Fiquei ouro 2. Normal? Jogo ano passado, este é ficado. Quem? Bebê, tipo, tem pico na mão, ok? É ele o save, tio. Só tipo, ele só anda assim forte, tipo na bomba ou algo que pôs. Que colo que é. Ele estou. Se for dos deuses. Se for pesada, ou não é tipo granada, não. Se for entrega, cai no teu pé. Problem.
É banana, é tete, é tete. Tete. Problem. Eu vou levar smoke, Um e levar mira. Muita mira. Tens. Eu também tenho, mas eu devo. Não tem mira. Não tem mira. Tem, eu comprei. Comprei sim, tem. Não tenho. Talvez as botis. Rush the camp. Café. Vai o Binela vai fazer sentir um capica. Um capica. E bota aqui. Ih, xê, vou testar um feiticeiro, né? Aí, tá bom. Baniram! Baniram! Baniram o termo, então, vocês estão bem mal. E aí, ainda por cima, baniram. Vão roxar. Vão roxar. Ah, tem também esse mapa. Esse mapa também não precisa, mais, não precisa assim tanto. De que? De termo? Mira. Sim, termo não precisa. Se já tiraram um o termo. Mas realmente, vão trazer cair. Tem que trazer... Nós é que estamos a defender. Sim. Nós tiramos primeiro. Nós temos... Tiramos primeiro o Tetch, eles já viram que tiramos o Tetch, baniram o termo, então tu faz. O que é pensar? Deixa eu fazer como aqui? Vamos lá, vou lhe receber com essa shot. Protect the bombs. Vamos só o sapão, né? Vai faltar um balde. Eu vou forçar outro. Deixa eu forçar outro. Eu vou forçar já tudo lá. Eu dois. Depois eu vou forçar os dois. Tem a dona da Twitch. Bomb location compromised. Down to 10 seconds. Be advised, a bomb location compromised. 5 seconds and counting. Tem finca. Ela dá um rio por trás. Eu não quero que eu nem siga. Oficina tá o capitão. Atrás. Já avançaram. Wish, come aí. Kiko me matou. Vou filmar, pra um corvo, o capitão. O barco tá aqui. O barco tá aí. O outro acho que está no lobby, na parte de cima. Eu estava a ver a escada do gajo. Yeah, tirou agora os arames. Bate tá aqui nessa coisa, não? Esse bug está fazendo barulho. Bate aí. Ele está fazendo barulho, meu pai. Lança mais um. Tá ali, dá, ali. Ui, esse é camper, ou impressão minha, ui. Che! Esse pai não faz nada! Tá chato, né? Em cima. Epá, podes pôr no quarto e pões um no corredor. Dá para o quartinho do coisa. Tem que ter a castle. Castle aquela bem boa. Onde já está?
A multi-bandit também não é muito útil, bro. Ali tira muito, de qualquer forma. Vão por baixo, tiram. Na janela, tiram. Tiram, né? That's the point. Secure the area, keep the bombs protected. Preciso que alguém defenda aqui as caras tantas. Vou pôr aqui um Jäger, por favor, alguém fica aqui. Vou ficar. Escadas brancas, sim. Porra, já tá dizendo, vou ficar aqui lá, dá um 10 turbo. Precisa de alguém que fica aqui no quarto dos putos também. Eu vou só pôr aqui um Jäger também. Aqui é um Bandit. Bandit, vira essa lama dali. Mantendo outros círculos. Pode dar aqui. Esse caramba aí. Ei, Jubi. Força aí agora. Agora. Entra na câmera. Tá entrando na câmera, bro. Tem passagem de uma bomba pra outra? Tem. Ui, fuse, yep, já ouvi. Não, não tá entrando na câmera. Ui, bomba, tá. Já entrou bombé. Isso é a pinta. Defesa tá aqui comigo, pra cima. Defesa tá aqui comigo pra cima. Cozinha. Defesa tá na cozinha. Tá na pinta aí, o Fuse. Porra, Wins. Ah, filha da puta. Culpa foi minha. É, o Wins que mais boa. Mais boa nesse pai. Estava na cozinha. O motor não tá indo, não entra na porra da câmera, tive que virar os dedos. Agora entrou. Virou a câmera? Tá vindo pela escada branca, tá no chão. Embaixo. Outro tá indo na escada branca aqui, não, também. Ah, tá alguém aqui, eu tô ouvindo. Deixa eu ouvir. Eu tava ouvindo. Ah, calma aí, desculpa. Ouvi embaixo. Ah, caralho. É. Eu ouvi. Só faltava esse e o outro, né? Ah, tinha morto os gajos. Eu tava ouvindo aí perto. Tô falando bem, tô falando. Não. Do castro? Tu põe nas janelas do quarto. Onde ele tá pôr mesmo o Fuse. É, yeah. Ou era bom mute agora. Kiko, tu vai ficar na. Se ele não pingar, pessoal. Meu Deus, eu tô ouvindo. Mas agora eu vou ficar lá preparado pra ele não pôr fios. Secure the bomb. I'm on fire. Camera feed up and running. Camera in. Põe já os castros, senão não vai demorar muito tempo. Põe já os castros. Nada, não tenho. Eu tenho, calma. Pinga, eu tenho, pinga. Oh. Eu disse pra pingar, meu. Você ficou aí? Barulho. Andi, vem na janela, onde tu vem pra lá. Na janela, que você tem. Sei porque não tá conseguindo controlar mais isso, mano. É escada branca. Escada branca, filha da puta. Aí tu tá vi pra ti, Alfredo, atrás, tá vi no corredor. Escada branca já tem. Reloading.
Já entrou na bomba. Tá aqui. Ok. Tom. Deixa entrar no quarto já. Armor. Ibano. Tava me matar toda. Já tá indo bomba. Tá plantado atrás do armário. Atrás desse armário que tá aí, do lado esquerdo. É, deixa de plantar. Tá aqui no ping. Tá tipo chá no quarto, na porta. A outra tá no coisa. Aí tá com defesa. A Ibano tá lá no armário. Dá pra passar? E aí dá. Leva a arma. Deixa de virar a câmera, deixa você controlar a câmera, por favor. Quem tá virar a câmera, deixa você controlar. Tá só de sambo. Já entrou, boa. Jogou pois. Vocês entregaram a porra. Xiii, filha da puta! Che, você é doente? Você é doente? Você não me ouviu gritar? Che, filha da puta! Tá falando? Che, caralho! Tá maluco, né? Ui, eu saí de fora, vi, tipo, eu saí, né? Rochei pra matar um ui, pra subir a escada. Logo que entrei na câmera, vi um ui já tá na escada branca. Eu tô na escada branca em cima, porra! Sai da câmera rápido, a tentar lhe coisa, não lhe mandar. Oh, yeah, aí, bana, pelo menos, meu pai. Assim a fazer que. Não tem bana, também não tem bana. Fica super homem, que é cheio, porra. Eu mas do nada vai pra pôr. É por cima tá da cá, eu logo que vi da cá, eu disse escada branca. E começa a dar tiro. Olha lá. Aí tem uma estante branca também. Você pingou, meu? Vocês estão? Tá embaixo? Tá em cima. Cima. Tá, vai te mandar pedido pra outra conta. Tu sabes qual é a minha outra conta? Essa conta não chama a ficar pianizada. Ui, esse é um underscore, bro. É igual, só que sem um underscore. É o Fredo Ferreira e tudo hoje. Não, essa conta não costuma adicionar. Manda pra outra conta. Senão nunca vais ver essa conta agora, nunca estou online. Melhor, nunca estou online mesmo, nunca estou online. Estou na tua vez. Não é para adicionar. Então, olha, Wish. Drone só aqui o túnel. Vamos avançar pelo túnel. Já, túnel, vamos avançar. Está drone, calma aí, calma. Só para a gente ir pelo depois, vamos já. Não deve estar ninguém, o objetivo é lá em cima, não deve estar ninguém. É só que eu só queria saber. Ok, doc. Não tá só da brama. Estava aqui alguém na torre. Na torre não tá ninguém. Na torre não tá ninguém, tô a bazar. Não, tava só da brama, filho. Tá alguém aqui. Corredor. Tá no ponto. Vou só passar. Vale! Eu matou o colega da equipa, anda andando. Ui, armorita alguém? Não tem ninguém. Tem drone. Eu caí. Continua a cozinha, eu tô esperando a Diego, né? Podia avançar aí. Wish, podem vir plantar aqui, já tô cá em cima. Vou dar controle essa parte de baixo. Vou plantar. Um quarto. Se for, calma aí, caralho, não sei quanto. Calma. Planta. Doc morreu. Plantei. Tá bom. Ah, tá caralho, cima, tá porra, não vi esse cara já passar pela smoke. Que boa tarde, Diego. Wish, não deixa fazer defesa. Ela tá cheia, yeah. Dormitório, tá dormindo. Boa, vem jogar. Porra, essa smoke agora é mesmo um lixo. Yeah. Foda-se. Uh-huh. Yeah, mas vamos jogar. A smoke tem que laçar, tipo,
Não, vi o gajo já passar, só assustei. Aí, o gajo já tava bem ao lado de mim. É, não. Ainda por cima atento. Pensei que tava com o escudo fechado, agora tava com o escudo aberto. Aí, yeah. Ó. Corro, pai. Tentei dar facada, isso é o shit, afinal tô com o escudo ao contrário. É. É, meto mais em bar, né? Que jogava lá pra baixo. Jogava lá pra baixo, mano. Vai fazer o que, né? Pra se de querer se ganhar. Por trás também, um plano lá pra baixo, a gente tava só por trás, plantar lá atrás. Piriva, onde eu flor. Yeah, você diz, quem quer ganhar tem que trazer os operadores mais importantes. Ah, porque mete lá essa merda aí, papá, só porque outro que quer subir. We need to locate a bomb. Tem que fazer teste de conexão. Yeah, eu sei, vi. Faz teste de conexão. Yeah. É, olha esse bem, bem rosinha. Esse bem teaser. Esse smoke bem teaser. Che, quem é esse magia? É o... Ah, filha da puta. Ah, vamos avançar pelo túnel, pelo túnel. Todos? É, vamos, são todos pelo túnel. Filhinha mesmo, vamos lhes matar. Filhinha mesmo. Bom, é esgueiro, você define assim. Eu amo. É só correr. Alguém tem que levar um drone na frente, alguém leva só um drone na frente. Vamos avançar. Smoke you. Yeah, smoke you aí a frente. Não me dando, não me dando. Tá lá ao fundo, tá lá ao fundo. Cuidado aí, caralho. É mole, lhe dá mesmo choque. Reloading. Tá solo ele, tá solo. Tem escada. Na escada, foi pra escada ainda. Caído. Ok. Ok, tem mira também aqui. Yeah. Vocês aí, aqui tá fixe, tá bem fixe. A mira tá aí, a mira tá na mira. Yeah. Meu Deus, yeah. já ficou. Puxa, tá na mira. Puxa aqui. Boa. Tá bom, Lucas, é. Você tem que ver essa jogada do tio Fred, né? Tá na live aí, o povo aí já tá Não fiz as contas. É mentiroso. Oh, espera, vou fazer o viagem. Vou fazer esse show. Tá assim, mas tava que se queimou de xixi. Eu tava pensando mesmo que ia morrer. Não, isso foi um mamo muito burro. Lavagem cerebral. Isso é muito drogo. Yeah,
Não, eu não sabia que ele tava coisa, eu não sabia que ele tava. Que ele tá indo pra dar drop, porque ele tá indo em domicando, não me bumbar um drop, tá vendo? Mas nós temos um time, pois já migrar num monte de teclado. Vira Deus. Vamos só jogar, maniga! Tô com 3.200 pontos. É 4.200. É, o Wiki parou. Peraí. Esse dread que toda a gente tá ligado, ele morreu porque ele envenenaram numa festa, dread. Deixa manda ainda. Tá falando aí um dread aí, que coisa. Envenenado. Levei lá pra cima pros coisas. Tentaram mais da regra. Da oh my god. Yeah, não fatigaste. Só que a pizza. Alonso já tá platina, Feoneiro. Orido. Depois no jogo ele é ouro, tá vindo platina. Ninguém pra mandar. Exemplos como, só tô conduzindo. Falta 100 pontos. É 500 ou 300? O quê? 500 para 4.499. Que ele tava a pensar que tá coisa, que tá Gucci. Eu tava recebendo 38, pá, bicho da bio. Nem tem jogo esse aí. Não tem jogo esse aí, sente qualquer coisa. Tem jogo. Não, 3 é 30, ele tá recebendo 38. Faz 30. 3. Vai ser 90, 90 mais 8, mais 8, mais 8. Ah, no caso com o rank bom. 40, 42. Tô aqui embaixo. Ah. Não sei se. Aqui em cima tem alguém, tem um Jäger. O Jäger tava aí em cima, bro. Tá embaixo dele. E daí, porra. Jäger morreu. Tem ninguém, o cara. Tem lixo. Vem abrir. Abri a parede. Abri a parede. Sai. Abri a parede. Passa rápido. Aí. Vai. Abre do outro lado. Calma. Vai. Tá na mesinha, direita, Alonso. A mira tá vindo nas vossas costas, amiga. O cara vai até aqui. Vou avisar se vier. Pausa, tem drone. Do Alfredo. Ui, podem vir lá, tá atrás. Ah, tá aqui debaixo. Mita aqui à minha frente. Tá, vai deixar jogar boa em vossas costas, tá? Shit. Você tem que ver que eu fiz no Benedito na mira. O Alfredo joga boa equipa. Quero ver assim, não é o tipo Walter. Tipo, ah, é o outro. Sim, bota que tá aí, só joga com o chá. Ui, João, se fosse você, era a do jogo, é? Sim, que tá jogando com conta. Tá jogando com conta bronze e prata pra ele. Oh. É, vê só. Porra. Ele falou mesmo pra ti, João. Afinal, aqui o João é o quê? O Votre. Oh, tá falando comigo? Tá embora.
Não, você é da Baby. Ela é com Flounder, cê. Flounder é assim, velho. Aí, comporta, cê. Comporta. Comporta. Você é Photoshop, educação PC. Educação PC. Olha, subi na bandeira da Itália. Sente lá esse drone, papai. Que vou meter mais aqui em cima. Educação PC, pronto. Vamos, por que eu nunca mais? Quando eles forem pro colo, eles vão meter o drone aqui. Ele já comprou todo, já? Yeah? Mas é teclado, mas não. Vai comprar uma drone, fica mais merda, fica merda. Alguém vê só um outro drone, por favor, fica só ver. Vou entrar. Fresh, tá no coisa, vamos fazer. Ok, tá lá alguém? Yeah. Tá glitchado? Como assim? Tá. Não tá ninguém, né? Posso entrar? Fala, acho que é Yubi. Toma, só me dá uma cal, Yubi. Toma aqui. Calma lá, era pra dar. Não, comigo não, não. Leva. Tá no corredor. Yeah, pode vir. Silêncio, você tem que entrar, bro, silêncio. Você não tá com diffuser. Tá vendo? Tá vendo alguém aí, Kiko? Tá vendo alguém aí? Tô ouvindo barulho. Mas caiu o balanço. Ui, abre aqui o castle e... a parede. Lucas, abre. Lons, abre. Vem abrir do outro lado. Ai, tá já. Vem, morreu. Aqui a coisa, tá aqui a mira desse lado. Me deram 60 pontos, não sei por quê. Mira tá à minha frente, Kiko. Mataste, boa. Entrei. Já tô dentro. Podem vir plantar. Tá no cofre, tem um coisa, o... Atrás do corredor, Supremo. Yeah. Tá aí, entrou de novo, Supremo. Tá no corredor, tá aí, boa. Boa. Ih, olha o meu corpo. Pity my one of flow, sending I'm being too low, Sipiri Morino, I'm being ignored and low. Isso é benga, isso. Rapaz, tá pensando, é coisa, é aquela música aí do Preto Show, eu vou lhe matar, o cara. Preto Show cara boa, você é benga dele. Isso é benga, mané, esse. Kiko, filha da puta. Fala, meu pai. Desculpa. Cara, tem idade, tu ainda não fez nenhum tipo de gosto nem isso. Faz tanto tempo aí, faz mais uns 5 anos. Vai te interessar por música como essa. Não passa a mínima ideia. Não, troparam. Tá na bandeira, astrologia, melhor. Astrologia e o caralho. Tem castle também, deixa eu ver. Eu vou deixar aqui o modelo, vou apanhar. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. We move carefully. Yeah, tem mil. Onde é que é chifão? Alguém joga embaixo, alguém daqui pra dentro. Ixi, abram só aqui a. Tá bom, não, desculpa. Não vem só aqui as quartas.
por dentro na astrologia rápido. É da puta foda. Mil tá aqui na casa bem, muita aqui na casa bem. Olha aí. E põe seu corpo, exclama. É. Tem armadilha, vê se tem armadilha, vê se tem armadilha, vê se tem armadilha. Ok. Tem a astrologia. Vou avançar pro Bandit. Vou mandar C4. Toma se fora, tô. Gente, já peguei o teu drone, pode usar esse, o teu drone. Esse fogo aqui. Cuidado aqui atrás, cuidado aqui atrás, cuidado aqui atrás, cuidado aqui atrás. Esquenta, cuidado aqui atrás. Astrologia tem, ó. Astrologia tem. Ah, tô tá avançando aqui, tô avançando aqui. Controle a back, controle a back. Na mira da astrologia. Podem vir plantar, podem vir plantar, podem vir plantar. Pode drunar, Twitch, pode drunar, Twitch. Twitch pode drunar. Consegue plantar? Tem embaixo, escada abaixo, escada abaixo, Alfredo, acho. Tô ouvindo. Escada abaixo? Não, calma, calma, calma. Cada da astrologia abaixo. Cada abaixo, cada abaixo. É o Jäger, cada da astrologia. Tem dois drones no mesmo sítio. Essa vez não vai me queimar, vai me queimar, vai me queimar. Ah, caralho. Calma. Só 4 de vida. Encosta. A mira tá mesmo aí, em vez de queimar a mira. Tá, mas vou matar. O problema é que agora é tua soro. Tem 2, ela tem C4, nunca tinha minha C4. Tem 2 no caminho. Então cai. Drive. Kiko drone, fica aí entretendo. O Jäger é o único que tava embaixo. Acho que tá na escada vermelha. Agora, porque não tá na escada da astrologia. Calma. Mira, tá à minha frente. Matei o mil. Caído também tá falando, Boa, vamos jogar. Fogo ia me matar, já. Mata um bocadinho, também, fica 4 de vida. Olha o Binel aí, tá bom, 2 aí, se metesse esse fogo aí. Poeira pra escada, metendo escada. Mata a escada, não tem ninguém, escada não tem ninguém. O Jäger tava na escada, bro. Escada da astrologia não tem ninguém, bro. Da astrologia, até drone. O Jäger tava na... Porra, ele tava lá embaixo. O Jäger tava no drone, então tipo, ele tá lá embaixo, bro. Tá aqui tá no drone. Eu vi a cabeça dele. Viste mala, viste drone. Eu tava com a cabeça. É o meu. Posso meter? Vai. Sai. Aqui estavam toda hora a meter caça com muito, mas estavam toda hora a black port, coitado, hein? Secure the area, keep the bombs protected. Já é louco, eu começar assim. Alfredo, ativa ontem quando falaste da Ground Fix. O Viguelito aqui, tipo, não mostra o corpo aqui. Não deu muito parado. Você vai falar de quê? Andávamos conversar de comprar coisa no jogo. Sim. Eu não falasse que aqui, tipo, não é necessário, né? É tipo, yeah. Sim, muito da habilidade. É o que eu tava trazendo. Ele foi aí. Não, foi só quando tem mira. Mira. Aqui, você que. Porra, essa mira. Essa mira. Sim, essa mira tem que pôr, bro. Juiz, alguém nos corredores. Tem que estar aqui, alguém no corredor dessa escada. Alguém no corredor da outra escada, juiz. Como é? Há muitos dentro. Eu preciso dar duas pessoas dentro. Não está duas pessoas dentro. Se tá aqui, melhor ter a pele. Bora avançar pelos quartos. Já estão lá embaixo. Debaixo do objetivo. Em cima de ti, Lonzo. Tá alguém já. Yuri. Tá no corredor, já um tá no corredor em cima. Tem... Ah, tá no corredor, Porta grande. Morreu. Atrás? Boa. Mil, tem que salvar. Ele deu um cacho, me salva. Corredor, ó, mais gosto de coisa. Corredor. Pisou, pico. Aí das escadas, Walter. Aí tá alguém nessas escadas. Morreu. Tá com defesa. Matei. Já fiz o ok, tô aqui. Ih, com meu Deus.
Tá com defesa, a defesa tá aqui, ouviram, né? Defesa tá aqui. Pisou cá atrás, pisou cá atrás, é, joga, joga. Tem varandinha, a Twitch. Perto, tem nessas casas, eu vou. Ai, filha da puta, ouvi. O outro tá varando. Na escada principal, tá dois. E acho que tá aí, nessa escada mesmo. Chama a Tesh, chama a Tesh, chama a Tesh, chama a Tesh. Já morreu. O defesa tá na escada principal. Sim, já matei, já matei. Na escada principal mesmo. Tá mesmo aí, já não tá aqui. Já não tá aí? Tá aí. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tenta aí embaixo dele. Dá pra ver. Tava ali ouvir, tava ali esperar. Ih, tava entrando no drone. Tem que ser um pouco habilidade também, pá. Isso é habilidade. Precisa de uma coisa. Tu tem que meter cobre. City found one new flow. My window flow. Ui, tem troféu de platina. O quê? Tipo, se no Rainbow Six, se você chega a platina, te dá um troféu. Um troféu? Não, tô te perguntando, troféu mesmo assim, normal. Vamos mudar. Vai tirar aquele do caça terrorista bem chato. E agora? Ah, ok. Chase, mas é bem simples platinar. Não, tem que esperar um platina. Ah, tem banir aí. É que até devíamos banir, mas é uma montanha. Mas eu gostava de ver uma montanha também. É que banir. Se não banirem o corpo, epa, alguém clicou lá. Com certeza, né? Eu tô no Fendi. Não tô fazendo nada. Fui eu mesmo que bani. Eu tava indeciso, eu não tava falando nada. Mango, tu não tá falando? Mango, tu tá estranho. Já tá junto, já tá dormindo essa hora. Sure. Sai tudo lá, meu pai. Chinama é do último mundo. Dos loucos. Por que eles coisam? Por que eles comemoram? É Natal, né? Ano novo antes de nós. É depois de nós. Antes. Não, é tudo antes. Tudo antes. Não, antes. Antes. Não, tem que ser antes, bro. Como é? Você sabe onde é que o sol nasce? Porra, é. Ah, porque você não sabe onde é que o sol nasce. Tem que ter coisa. Então, então o sol tem que passar primeiro por ele e depois tem que passar por nós. Tem que ter um pulso coisa, tem que ter um pulso no. A controlar a coisa. Tem que ter essa porcaria. Secure the bombs. What? Other side of southbound, that a bit push. Let's subir também.
I know. ADS up and running. Razor wire is deployed. 10 seconds. Down to 5 seconds. Alguém que veja sua câmera da garagem, rápido. Está ativo. Boa. Pensa. Não, não tem mais câmera. Então tá, avança por aí. Fecha essa porta. Oh, não, eu peguei. Eles têm. Tem uma câmera já, porque eles têm Twitch. Lobby. É? Área aberta. Garagem. Toma essa garagem. Matei. Já entrou aí, Arlons. Já entrou. Já, porra, tem um toque, porra. Flash. Ei, caralho, morreste com coisa? Esta é aberta. Esta aqui era aberta. Esta é só pão. Tá em cima aqui, olha. Escada. Ela tem vantagem. Tá ganha. Ah, servidor, sensores. Caiu, morreu. Mal, já. Tava sordo. Tá blandado. Tá ali do lado esquerdo. Esquerdo. Vem, cara. Oh, não vi. Não vi. Cadê? Vai começar. Até boa de tempo, yeah. Bro. Oh, e aí da parte. Quero cair da parte. Minha cair depois do jogo. Yeah. Eu te vi aflito. Tava da sorte. Eu até pensei que tivesse levado com uma C4, bro. Juro, como é que voaste, bro? Tava tipo, da porta, tu foste para do outro lado, voaste mesmo. Eu pensei que tivesse levado com uma C4. Achei, só da mão de C4. Bindim. Eles vieram de montanha, não? Não. Eu sabia. Bom. Eu disse isso, mas eu não queria vir com montanha. Esse mapa aqui vem muito de montanha. Aqueles dois voaram no coisa, no capo, né? Correr. Que correr. Essa é o ping dele é muito bom, né? 9, não mete, não faz nada. Ping do astronauta. Vai viver na Alemanha. Olha só, ping dele não está no duelo. Onde é que precisa mais? Aqui não tem muitas paredes, mano. Tá. É, tem que passar as forças aí dentro, tá se bem. É, ui, Yubi, não se pôr força agora aí. Você quer morrer? Tem que ter o índice dentro do objetivo, não? Mental. Vou entrar. Já tem! Ai, na escada azul! Nice rotate! Olha o meu Deus, tá! Pra onde volta? Dispararam! Agora já tem! Já tá mostrado! Escada azul! Já morreu, daí a frente! Tá em cima de ti! Yeah. Tem fios! Ih, ela virar, mira o vídeo depois. Ele já morreu. Mas no azul tem mais, tem IQ no azul. Tava embaixo aqui. Atrás de ti. Lobby.
Tem um lobby. Cheio. Não, não entrou, não entrou. Entrou, entrou, então. Vai entrar agora. Sei. Ah, cara, falei, boi. Ah. Eu ouvi. Queria só ver se matava esse gajo. Oh, mas também que quis subir pra quê, filha da puta? Ah, porque ele ouviu o coisa. Ele ouviu o fuse. Meu pai. Uau, yeah. Isso é muito bom, yeah. Tem que lhe deitar. Entra mesmo, frost. Entra o mesmo trap, yeah, frost. Frost é quem melhor. Baixando nas janelas, vamos do objetivo e para fazer. Eu já vi onde é que eles entraram. Eu não sou opção de duas pessoas. Uma em cada bomba. Acho que pode ficar forte. Aprendendo a secure the area, keep the bombs protected. Bomb location compromised. Plan accordingly. ADS, up and running. Down to 5 seconds. Yeah, que eu ia dizer? Bomb located by off. Só pão. Tudo bem, né? Stay clear of ADS, line of fire. Tá bom. Tá, tá cá pelo parque de estacionamento. Cuidado aí com o azul e com o quartinho. Aí. Aí mesmo. Filha da puta desse gajo, meu. Como é que ele não morreu, meu? Ah, cadê meu mapa? Não, tá querendo entrar no coisa, na área aberta. Já entrou na área aberta? Vocês ficaram na área aberta? Tá abrindo a parte de cima do objetivo naquela. Na. Toda essa. Todo aqui. Tão. Tá na janela. Ainda não entrou. É da puta, foda-se outra vez. Boa, caralho, foda-se. Lupinho. Até aí, kill. Ah, Slade está a subir as escadas do. Da área aberta, Tá 25 de vida. Ah, caralho, foda-se. Olha, já tá dentro do Tati, na área aberta, o Flex também tá entrando pra aberta. Pode vir por aí, ô Kiko. Vai devagar. Já tem uma Claymore nos sensores, Kiko, cuidado. Kiko, cuidado aí com a Claymore. Tá mesmo à tua frente. À esquerda. Kiko. Flex. Ah, caralho, ia te falar agora do Sledge. Ah, não deu tempo. Tá bem, Sora, isso aí. Já, tem 25 de vida, é o que eu disse. É só lhe acertar uns tiritos. Área aberta tem. Tem, tem lá ainda, tá lá ainda. Mas essa cama tá bem, porra. Não, dá, essa cama é bem escondida, bro. Lobby então. Já tá no chão, tá no chão. Vai mesmo lá pra ele matar, pode ir pra ele matar. Não tem ninguém. Não, o Yubi. O Yuri. Tem uma área aberta. Olha, então não pode ter termite, pode ter termite, pode ter termite. Tá os dois, área aberta. Tá bom. Vai, Yuri, devagar agora. Vai apontar. Logo passar o sensor, tens que começar a disparar logo. A tua esquerda. Já. Tá bom? Mata. Tem mais um aí. Tá aí dentro. Rua. Não tem muito. Aí dentro. Tá à esquerda. Visto? É logo disparar. Ele vai ouvir o sensor, ele vai logo vir pra ti. Você dispara logo. Tá, isso que tava preparamento.
Eu pensei que matou foi o Ghost. Foi o pai. Jogada ali. Xalalalala, não vai não. Vamos fazer sofrer um coxo com montanha também. Ok, na frente. Perfeito. Vamos mudar de conta pra nunca. Não deixei mais do que já deixei. Então, com a herida aqui. Your drone has found a bomb. Olha um. Então, essa ficha mesmo é Tina. Me diz pra não jogar mais naquela conta. Tá dela, ela não tá ouvindo. Pois vamos então. Tem Tachanka. Tá um mouse. Temos as? Temos as, tá bom. Vamos fazer um push do fogo aqui, esses caralhos. Mas pronto. Vamos invadir mesmo aí, vamos invadir mesmo aí. Lançou o coisa da câmera. Tá. E precisa de alguém que tenha fogo e a haste pra tirar o escudo. Bora. Não tá aí. Tá vindo. Tá lá atrás. Botou um escudo aqui à minha frente. Tachanka tá mesmo aqui, Tachanka tá mesmo aqui o cabrão, tá mesmo aqui o gajo. Tá no ping, tá atrás do escudo, tá atrás do escudo. Tá cego. Mataste boa, bem morto. Ok, calma, tem pra escada. Dois tá aí, escadas não tá ninguém, escadas hoje não tá ninguém, tirem escudo aqui. Boa. Agora, preciso do controle, controle a escada, toma cá. Ei, caralho. Essa moça tá matada, olha só. Tem um drone aí. Escada. Calma, tô a voltar. Calma. Nas escadas? Escada. Tem um. Já vi, eu, Jäger. Jäger. Tá o Bandit também, tá o Jäger. Tá mandando pra cima, Não vai abrir em cima. Abriu agora. Tô subindo. Tô subindo pra ele. Já gastou a C4, tô subindo. Tá lá em cima. Arquivos. Foi arquivos. Ninguém tá mais em cima. Tem não, nossa ponta. Ui, os outros estão a recuar. Vejam só o sapão. Vem o ladrão. Dá pra plantar, dá pra plantar. Ah! Tá carregado, Fred. Tá bom. Controla as costas. Nunca caiu. Ah, mata. Não foi do sapão que tu matou? Foi do sapão? Ah, ok. É, tem que ver esse mapa, como é? As pai, mas era um boi. Porra, tá aí, não devia ter entrado aquela hora, devia ter deixado o montinho entrar. É só controlar o coisa, ia ficar ali com o coisa, com eles nem iam conseguir. Não conseguir ajudar. Outro coisa do eco ia gastar. Ele tem que usar duas vezes. Ele é só pode usar duas vezes. Vamos vazar com o jacal. Eu não vi drone. Aquele coisa foi embebedado, que sei lá. Aquele tá achando embriagado, pronto, tipo. We need to locate a bomb. Ih, essa menina tá se mudando minha amiga, tá fazendo pedido da minha, tá mandando pedido. Foi, mas que me mataram. E ela só disparou, ali não. Tá em passar toa. Eu não dei muita cabeça, eu não dei muita cabeça. Já tava aí pra escada, Zé. Eu tenho que passar a correr. Neto é um mambo, né? Disparando o filho do coelho do. Esse vai colocar o nome dele então. Tá, então, mas que esse bicho tem muito coelho do olho. Eu não tenho. Insertion in 5 seconds.
estranho no meu pai. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Drone ready. Mas deu por cima, Fred. Yeah. Drone já tudo em cima, vamos entrar. Vou dronar, vou dronar. Uma sala de. Que drone sou o coito? Quem drone sou os office? Os office em cima. Legion tá em cima, Legion tá em cima. Já vi o Legion, já vi que o Legion tá aí, já vi que o Legion tá aí. Onde não? Tá lá, tá lá. Tá no corredor. Tá no ponto. Yeah. Tá no corredor. Me parou, me chorou mais. Não, mano. Meu Deus. Não, demora bem pra sair da mão, essa mão tá aí. Eu dou um do lado. Consegues ver ainda? Não consegues, né? Tá lagado. Como se tá me matando, ia pingar no socorro. Me colei, ui. Caí. Corredor, Yuri. Em cima tem uma câmera, Yuri. Embaixo tem. Embaixo, Yuri. Embaixo. É o Legion. OBJ, OBJ. Escada, escada, Fred, tá subindo. Estão os dois, o Legion e o Jäger. Tá subindo, escada. Dois, dois, tá subindo mais um. Boa. Escada, mais um. Escada, mais um. Eu vi, eu vi. Tem mais um escada. Combina na escada. Tá no pilar, tá no pilar, desceu. Ah, caralho. Cheio. Tá vindo pra mim, tá vindo pra mim, tá vindo pra mim, tá vindo pra mim. Tá ao fundo, tá ao fundo, tá ao fundo, tá aqui. Vem, vem, vem. Ah, tá, vai demorar boa, tinha que ir mais cedo. Acho que vi mais rápido. Eu tô ali, ó. Perderam o jogo? Não confirmo ainda, tô entrando. Ah, 2-3. Depois desse também vou putar, cheio da fome. Só rodando, esse jogo não vou perder. Me bato mesmo. Já jogar, se eu só quer nem me varar, não vou partir esse comando. Você que vai pagar mesmo. Vou pegar essa jogada. Essa fala, ameaçar tipo outra gente e outra pessoa que vai te pagar. A velha. Tá bom. Ah, mas sabe aqui. Ui, ele me parou duas vezes. Tá 42. Não, cima da vida. Ah, porque imagina que tá chocado. Be advised, your drone has located a bomb. A vida. Drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insert. Proceed to bomb's location and defuse it. Oh. Lá em cima. No escritório. Reloading. Ih, filha da puta! Porra, ele tava a marcar pixel, marcou bem um pixel. Anda, varanço, porra! Sim senhora, gostei. Ah, às vezes até penso que jogo muito bem. Foda-se. Você vê esse varanço? Porra! Varanço calculado, rapaz. Tá a tirar drone, tiro na boca, até vou gravar, você vai ver. Mas já que esse, mas já joga muito.
Estão aqui, estão aqui, estão aqui, estão aqui, estão gajo aqui, estão gajo aqui. No ponto amarelo, no ponto amarelo, no ponto amarelo. Está aqui no ponto amarelo, no lobby, lobby, lobby. Está no ponto amarelo, está no ponto amarelo, está no ponto amarelo. Continua. Está a ver, né? Está a ver o coisa. Mataste? Boa. Os drones não estão bem posicionados, bro. Que o drone dele está fora. Ei, essa acha morreu aqui em cima, então como? É, o Guilherme tá pra marcar pique, pelo que cheguei. Ah, gente, mas ele não tá a brincar, ele. É jogar pra ganhar mesmo. Escada, calma, escada, calma. Escada. Cuidado, não, só pra mim aqui em cima. Ele tá no ponto? Olha, acho que no office tem alguém. No office tem alguém. No... Ah, é o bombo mesmo. Porra, quem me disparou? Eu vou. Na escada do Stalker. Ui, Tremite vem. Escada do Stalker. Morreu. Caveira. Caveira tá dentro, nas bombas. Tá em uma das bombas. Ele abriu uma conexão aí. Cuidado. Jogando mais. Ui, você tem que ver como é que eu varei aquele Legion. Varantos calculados, bro. Porra! Salve. Vamos ver. Me bate, eu vou ver. Se bugado. 666. Cê. Olha que me reira, chefe. Filha da puta. Esse pai tá querendo. Seu pai tá gostando ainda da pare. Vamos, que é mexui. Começa a trazer esse. Capitão e o caralho. Tem que ter, tipo, tá sabendo o Binela. Eu não tô pensando o que tá a passar com esse mambo, bro. Tô lá embaixo. Tá calmo. Tá lá. Ui, eu vou ficar lá no top floor, a controlar o sapão, né? Pra não ficar pra ninguém atrás. É só não, ficar não escondido. É no top floor, é. não é na parábola, no top floor. Não, fica só à espera, fica só em cima à espera. Logo que eles abrirem, tu faz o push. Não precisa de estar lá já. Vamos aparentar, vocês vão de baixo, eu tô por baixo. Mas tem que deixar um drone lá onde vocês vão entrar. Tá entregado todos os drones. Não, como é que eu quero bazar lá? Mas também dá pra dronar, fica calmo, alguém tá uma deixa drona. Acho que estão todos estão a brincar. Aqui devemos ter mesmo coisa. Eles bandiram o Tatia, né? 5 seconds. Yeah. Por causa do coisa mesmo. Bandiram o Tatia mesmo por causa do coisa. Vou virar o Onix. Vim nascer aqui. Foda-se. Anda shite. Não me mexo aqui. Já tô entrando. Só demora boa pra entrar no drone, ui. Ele é algo mais. Tá alguém aqui? Tá alguém aqui, coisa? Jäger tá lá em longe. Jäger, ele tem o Jäger embaixo. O Jäger tá debaixo de ti. Tá avançando pra ele. Tá marcar o pixel, ninguém mete a cara no coisa. Não tá medo de rato. Ele não tá marcar o pixel. A minha rato tá aqui alguém? Tem servidores, João. Ele tá entrando, tá na porta do Toninho. Morreu? Ele já tá dentro, tá dentro da bomba. Vamos picar. Em cima tem, no azul, controle o azul, tá no escritório de novo. Controle azul. Tô a vir. Onde ele? Não tô a vir. Podem ir. Eu vou tomar conta da parte de cima. Vem pega aqui o defender. Já sabe, né? Espera aí. Peraí, tá pra parede aqui, essa parede aí. Tá, o Xavier já queria, já queria. Calma, vou entrar. Abra aquela, vai montar o Kiko. Já tá fora. Do azul tá montando.
Meta aqui, tá bom. Boas, boas, boas. Um vai por trás, um vai por trás. Agora, rápido, rápido. Um vai por trás. Rápido, rápido, rápido. Rápido. Um vai por trás, vai por trás, vai por trás. Rápido, rápido. Calma, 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 calma. Não avancei só, não avancei só, não avancei só, não avancei só. Volta, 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 volta. Não avança, não avança. Esperava o outro, esperava o outro, esperava o outro, esperava o outro, esperava o outro. Ainda temos tempo, temos tempo, temos tempo. Já, temos tempo. Quando o João morreu, um gajo fiquei tipo assim, sabe o que fazer? Roxei isso já. Temos tempo, temos tempo. Já temos um minuto, bro. Primeira coisa, yeah, era só o outro pessoal vir por trás e lhe dar coisa. Esse, mas já agora está com uma vida, vou te contar. Não tem hipótese. Lado esquerdo, lado esquerdo, lado esquerdo. No pico, já. Esquece, pico mesmo, acabou. Vai meter, vai meter. Juro, juro, juro. Se eu não meter, você tem que me dar um tiro agora. Era só vocês aguentarem mais um bocadinho, vocês avançavam muito cedo, deixavam ele ir por trás. Lição, bem podre, eles vão se pegar na escada podre. Lição da porcaria. Vamos perder esse jogo, esses fãs. Com rancor até. Bom, querem ir lá para baixo, né? Isso é que tá irritante, é, porra, achei. Tá mesmo irritante. Que vontade, tá meter eco ali. Por isso é que, eles tiraram, coisa. Não, Thatcher não tá banido, bro. Podiam levar Thatcher, porra. Não tá banido? É. É. Sabe que Thatcher tava banido, amo. Thatcher tinha tirado logo essa merda, né? Só tirou um Thatcher naquele meio mesmo. Secure the area, keep the bombs protected. Não, mas mata só. Talvez já tenha intenção ainda, senti já aí habilidade. E agora estamos cá em cima, já foram. Do lobby e elevador. Não, não sei. Lobby e elevador, lobby e elevador, lobby e elevador. Tem que ir rápido. Eu sou smoke, não posso sair daí. Olha aí, eu tenho que sair. 4 has located a bomb. AD is active. A little prick. Loading your mag. Preciso de alguém na escada do azul. Montanha, tem montanha. Aqui no CCTV. Escada do azul, só preciso de escada do azul. Não tem escada do azul, mas nada. Tira a cara, tira a cara. Aí lá, mano, me quero. Por trás, por trás. Escada azul, escada de areba, escada de areba, escada de areba. Cara, gente, tem, cara, gente, tem. Tô olhando. Morreu? Falta mais um. Matei. Vem, vem, João. Vem. Não me dá TK, não me dá TK. Não, deu atrás. Ele faz aí, agora ele faz aí. Porra! Aguenta. Não foda um jogo. Temos coisa, temos. Defesa tá aqui. Defesa tá aí. Na escada. Aqui atrás, na escada. Ai, dá! Nossa! Não, montanha, não, montanha. CCTV é só montanha. Tá aí à frente dele. GG! Vem! Volta aquecer, vem! Vai lá. Eu gosto de luta. Vai mesmo lá, velho. Vem cá. Volta e dá. Tá fazendo medo, vem. Vem, bote aquecer. Ih, olha o Fredo, dá então tiro. Tá certo. Ah, o Binelli. Senta, Yuri Universal. Essa é C4, sim senhora. Lança C4, hein? Mal. Ele anda na frente dele. Ah, meu, montei dele tipo panina. Ah, ele tá então smoke, bem rosinho. E é daquela cena dele. Das crianças. Ele ali fazer, ah, ele ui.
Essa mina é bem gata, porra. Vamos pros arquivos agora. Arquivo. Olha aí, Duque, nem. Querem levitar, sério, ninguém. Ui, levar, entrar, outro, entrar em cima, limpar tudo e vamos avançar. Ok. Alguém chama o teu slate. Mete tu agora o sledge, tá bom, bom jogo. Não, eu tava buzinando o sledge, não tava fazendo nada, eu fiquei maluco, eu tô fazendo. Sim senhora, essa foi eu mesmo. Foi mesmo. Caí, viu? Pra falhou, terminar, vai, bro. Vai sair na live, vai. Deu, deu. Fantástico. Vê só conecta. Esse que tá batendo pra matar meu pai. Eu bati primeiro, mano, também tem que eu bater. Epa. Porra, não consegui saltar com a puta do drone. Senhora. Sim, senhora, isso é. Porra, que é 4-4, última ronda. Sim, senhora. Kankai. É. Nessas e outras, um gajo mesmo. Só pensa, tá tudo contra nós. Yeah. Ui, cuidado aí com os spawn kills, se vai dar uma brincadeira dentro do objetivo. Ah, matar todo mundo. Eu vou ficar nos drones. Não viste? E donem só em cima, donem só em cima, aumentar na área aberta, vamos fazer os mapas. Não tem drone lobby. Precisa, vamos tentar por trás. Donem só em cima. Alguém que tá lá mesmo, só tudo em cima. Vê se alguém tá a subir. Qual é a ideia? E vamos entrar. Como assim? Já subi. No stock não tem ninguém. Já tô cá em cima. Na escada do stock tem alguém do stock. Cara, do stock? Já tava. Na escada do stock, bro. Não tem. Do prestígio. Ah, tem alguém. Entrou no elevador. Tá no elevador de baixo, do primeiro andar. É o Bendy. Ah, escada da área aberta, queres tu dizer? Yeah, escada da área aberta. É o Bendy. Foi para a área aberta ele. Foi para a área aberta o Bendy. Yeah. Você que lhe vem? Não. O Pulse está lagado, Pulse vai cair. Não é que vou cair, por que eu tô falando? Tá lagado assim, xi. Tá fazendo teste.